informação. Agora que ele vai ter um contato no pessoal. Salve família, boa noite, graças e paz, a paz do Senhor. Sim. Mas é neste. Paz, paz, família, já começamos. Identifique mais alguém, partilhe, convido mais alguém. Graça e paz, salve, salve, família. Boa noite. Já falaram aqui do ruído. Mas calma aí, calma. Qual é o microfone daqui? Não, calma, só calma. Este? Não, este tá bom? Tá, este. Aquele tá bom? Tá, tá bom. Desliga só isso. Tá, dirige esse mesmo. For real? Yeah. Boa noite a todos, boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos. Estamos prestes a começar. Partilhe, envie este link para mais pessoas. Quem já está ali, comentários, por favor. Mamashimene. Muito obrigado, sempre presente. Cornélio Manuel, obrigado pela tua audiência. Estamos já a tratar disso, Cornélio, estamos já a tratar disso. Audiência. Dani Cotapululo, grande guitarrista, grande músico. Só que as pessoas têm que saber quem és tu. Tens que fazer alguma coisa para o pessoal te conhecer.
Filomena Gamboa, muito obrigado, seja bem-vinda, convido mais pessoas. Oximar, estamos a cuidar do som, estamos a resolver já a questão do ruído. Aproveita e convida mais pessoas. Cota Dadi, estamos a cuidar do som. Mônica Queta, seja bem-vinda, chama mais pessoas, por favor. Vida. Cláudia Vemba, Khadija, minha sister, chama todos, Khadija. Salvador, seja bem-vindo. Convido mais pessoas. Vamos para ver isso juntos. Nilson, toda a congregação de Jesus vai estar aqui. Quero ver isso acontecer. Vamos lá. Quero ver isso acontecer, Nilson. Faz sentido ou não? Ainda dá para ouvir. Ruído já está ok. Já está ok ainda com os ruídos. Eu pelo menos não ouço ruído. O Nilson disse, espera que eu tenha terminado o culto. Tem culto hoje, segunda-feira, nunca, não, Jesus é? Temos um trabalho especial. Ah, ok. Não, tu mal gasto. Tá feliz ou não? Mas ela postou. Com licença. Está na água. Tudo bem. Não tá de moar. Amado, essa hora está em França. A paixão. Posso testar também o momento quando eu vou lá? Perfeito. Tá bom? Podemos? Muito obrigado. Vou ver algum tempo eu sair. Ok. Diga? Ah, sim, não. Eu sou por agora. Cadê? Já resolvemos o tema do ruído, já tá ok. Pessoal, Nilson, o som já tá ok, o ruído foi embora. Geusa Manuel Pedro, quanto tempo eu não te vejo, minha irmã. Que Deus te abençoe, chama todo mundo, nós temos conversa séria aqui. Conversa de adultos. Vamos lá. Vamos meter o mimo de lado, vamos tratar as coisas pelo nome e vamos resolver os problemas. Vamos lá. Instrução. Hoje vamos ver se colocamos aqui na mesa alimento sólido. Tô vendo a nossa convidada.
Você deixa-me tu faz as apresentações, queres mudar a tradição? Então vamos lá. Hoje nós temos aqui uma edição muito especial, porque na verdade nós já tínhamos que ter concluído essa conversa a vez passada, mas pronto, vamos dizer que Deus assim diz, ou Deus ou a tecnologia. Mas antes que o mês de março terminasse, nós temos aqui o privilégio e a honra de ter novamente ela, que para nós é uma pessoa muito importante, uma mãe para nós. Nós reconhecemos e valorizamos como tal, como mãe mesmo para nós. Mamã Stella Lufuanquenta, paz do Senhor, paz de Cristo. A paz de Cristo, Pedro. Bem-vinda. Muito obrigada. Queremos continuar aqui a nossa conversa, está tudo bem? Graças a Deus, está tudo bem. A saúde. Tirando que não está bem, está tudo bem. Gosto. Yeah. Também. Mas todos Jesus bem. É. Todos vivos e de pé. Amém. Pela graça. Amém. Bom. Como é que está a olhar o país? É? Essa é a pergunta mesmo para começarmos. Sem forma generalizada, não precisa pegar um ponto para olhar o país. O país está. Está? Uhum. Mas gosta da forma como está? Não. Quem gosta? Yeah, podia estar melhor. Quem diz que gosta, eu acho que na mesa da liberdade nós respeitamos todas as opiniões. Não, mas tem uma fala aqui, sempre que eu ouço isso me incomoda. Não importa se está a brincar, se está a falar sério. Pai, está bom. Bom. Eu me sinto incomodado com essa frase. Por exemplo, nessa questão do fica em casa para o dia 31, o cantor K12 ao rebater o gangsta disse que o país está bom. Agora, alguém pode dizer, não vamos levar em conta o K2 para mais, nós estamos aqui na mesa da liberdade. Sim. Tá vendo? O que ele tem? Não quer saber da minha convidada se acha que o país está bom. Né? Não acha que o país precisa... Precisa mais. Muito mais. Acho, né, que nós podemos mais. Podemos muito mais. Sim, com certeza. E as mulheres têm uma voz muito ativa. Com certeza. Têm um papel preponderante de que se identifiquem como tal, quem é mulher não é quem se sente mulher. Exatamente. Vamos chegar lá. Exatamente. Okay. Exatamente. Vamos chegar lá. Bom, família, nós assim já começamos a conversa, né? Maurício, muito boa noite. Boa noite, sejam todos bem-vindos. Essa é a Mesa da Liberdade. Aqui nós conversamos, não necessariamente entrevistamos, não necessariamente debatemos, nós conversamos. Uma coisa temos em comum: Cristo no coração, e isso por si só dá-nos muita liberdade. Temos certeza que Cristo nos fez livre, temos certeza que o Espírito de Deus está aqui, então aqui reina a liberdade. Liberdade para conversar, liberdade para questionar, liberdade para ter dúvida, liberdade para entender, para não entender, para ficar, como assim? Liberdade para colocar assuntos na mesa, não necessariamente para encerrar os assuntos, às vezes até só para começar a conversar sobre eles, despoletar aqui dúvidas que outras pessoas vão pesquisar, outras pessoas vão questionar, e quem sabe um dia Deus nos ilumine com mais direção sobre tantos, tantos assuntos que às vezes ficamos tipo Então, hoje temos aqui na mesa alguém que com certeza tem muito para partilhar conosco, tem muito por exemplo, aqui nos comentários alguém disse que a Mamã Stella é um testemunho. Eu vou querer conhecer boa parte desse testemunho, que ainda não conheço. Eu vou ser sincero, da vez passada que eu infelizmente cheguei muito tarde por causa do trabalho, estava assim com um bocado de ciúme do Pedro, porque ele estava aqui a falar contigo sozinho. Mas hoje posso estar aqui contigo e eu estou mesmo muito, muito feliz. Amém, igualmente. Mês de março está a terminar. Eu te vi em alguns cartazes. Estás feliz com o mês de março, com tudo que se fez? Sim, estou. Estou feliz com o mês de março. Apesar de que às vezes temos a sensação de que é só em março, vá lá, é só em março, mas ainda assim, sim. Mas é verdade que é só em março ou é só a sensação? Bom, eu creio que é um bocado as duas coisas. Yeah, é um bocado as duas coisas. Eu creio que começa-se apenas a acreditar que as mulheres, não gostaria muito de dizer podem, mas vou dizer mesmo podem. Começa-se apenas a acreditar que as mulheres podem. Quando eu digo podem, é no sentido de que as mulheres também podem
Eu ouvi há dias alguém a dizer que... Não, ouvi a dizer não, acho que foi em detrimento dessa polêmica aí das redes sociais. Eu acho que foi... Vamos chegar lá. Yeah, então, creio que foi a apologética no feminino que disse, né? Que está na hora de se doutrinar as mulheres, no sentido de não termos apenas mulheres no grupo coral. Uau. E por aí fora. Então, durante muito tempo, nós tínhamos a ideia de que as mulheres, já, é só para cantar no coral, e calhar dar aulas na EBD, e não muito. Mas nós começamos a ver que as mulheres também podem aprender mais, as mulheres também podem como é que eu diria... aprender mais da doutrina, aprender mais da Bíblia, no sentido de transmitir também. Yeah. Então, eu creio que começa-se apenas, e quando eu digo começa-se apenas, eu não estou a falar que a culpa está nos homens, que não dão, não, estou a dizer nas próprias mulheres, que creio que muitas delas não acreditam, ou não se acreditam. Uhum. E eu, particularmente, né, durante muito tempo eu fugia, não aceitava pregar. Não aceitava. Por porque eu achava que não, eu sempre disse, eu sou filha alheia, isso não é meu dom, sou filha alheia, essa não é a minha praia. E pronto, eu não aceitava. Mas depois parei, eu disse, não, aqui eu acho que não. Vamos mudar a postura. Comecei a aceitar. Dos primeiros convites foi algo assim bem difícil, mas bem difícil. Mas eu dei conta que, conforme eu fui aceitando os convites para ministrar, para pregar, eu fui aprendendo muito. E isso me incentivou a continuar a aceitar esse desafio. Porque sempre que me convidam para pregar, tem vezes até que eu vou pregar, o pastor, quando chega a casa, ele fala, vais pregar, né? Eu falo, sim, vou pregar. Ok, tá bem. Porque ele encontra um monte de bíblias falhadas, não sei o quê, um monte de coisas assim. Ele fala, vais pregar, né? Ok, tá bem. E aí, porque eu faço questão de procurar informações, de me informar ao máximo, de me informar o máximo possível. Então, dei conta que isso tem estado a me fazer aprender bastante. Eu disse, não, então, eu acho que eu perdi muito tempo durante aquela fase que eu negava os convites e tudo mais, porque isso tem me feito crescer muito no conhecimento das Escrituras. Então, por isso é que incentivo até, né? Se tiver aí uma outra irmã assim como eu que tem fugido, fugido, porque a questão, e às vezes tento passar isso para algumas irmãs, nós não vamos pregar ou não vamos aceitar pregar ou não vamos entrar para o desafio de pregar para se parecer com alguém, não. Nós vamos aceitar esse desafio porque nos foi dado a todos, né? De anunciar, sim, sim, e tudo mais, o ID, levar a palavra e tudo mais. Então, nós precisamos abraçar esse desafio. As mulheres precisam se desafiar a aprender mais sobre Deus, sobre a Bíblia, porque é algo que a mim, de forma particular, preocupa bastante, porque nós temos estado a ver um crescimento muito grande dos falsos. Sim. Os falsos profetas e por aí fora. Sim. Conforme a Bíblia já predisse, e nós estamos a viver tudo o que a Bíblia falou, né? Sim. E pronto, nós vamos ver por aqui, por ali, o surgimento de muitas igrejas, que dá banho disso, dá banho daquilo, dá água lilás, dá água rosa, dá pano, dá flor, dá... Mas o que muito me assusta é que boa parte dessas igrejas está cheia de mulheres. Elas estão cheias de mulheres. E a maior parte dessas mulheres já tiveram em outras igrejas. Algumas das quais tiveram igrejas até onde se prega a palavra verdadeira e tal, e tudo mais. Mas saíram por quê? O raso conhecimento das Escrituras, porque cuia muito, nós vamos lá, dançamos e tal, na igreja cantamos no coral, quando no momento da ministração choramos, partimos cadeiras, mas muito pouco fica. As pessoas não, as mulheres, vou dizer assim, as mulheres, poucas são as que realmente se interessam no conhecimento mesmo, de verdade, das Escrituras. Então, olha, é uma pergunta que eu estava a deixar para depois, mas passaste por ela, né? Por exemplo, começaste a receber convites para pregar, e a dada altura disseste que é um desafio que vale a pena aceitar, porque ajuda a crescer e vale a pena levar em conta que a ideia não é se parecer com alguém. Sim.
E isso é verdadeiro, né? Cada um de nós tem o seu chamado, tem a sua graça, tem a sua particularidade, tem que ser aquilo que Deus colocou para ti para ser. Sim. A minha pergunta é, a dada altura, sentiste que as pessoas esperavam, exigiam muito de ti por seres a mamá Stella Lunfuankenda, ou seja... Ou até as pessoas esperavam ver o Sabrak. Alguns ainda esperam. Como é que lida com isso? Sim. Já foi mais difícil, mas com o tempo a pessoa aprende a viver avec, como é que se diz? Então, com o tempo a pessoa aprende a viver, a pessoa aprende, né? Eu acho que a ter uma estrutura emocional assim bem mais sólida, que te ajuda a levar melhor, e depois com o tempo você aprende, porque pronto, para mim já foi mais difícil, conforme disse, né? No princípio já foi mais difícil. Hoje eu já consigo, pronto, passar por isso na boa e tudo mais, porque eu creio que, não que antes não soubesse, que eu sei quem eu sou em Cristo, eu digo sempre isso, eu sei quem eu sou em Cristo, conheço Deus que me chamou, que me salvou e tudo mais, e eu não preciso provar nada para ninguém. Mas às vezes a pressão é tão grande, e às vezes eu encontro muito esse desafio... É, por exemplo, quando inclusive cobram uma certa conduta, um certo modus operandi, tipo, tão mesmo à espera que a esposa do pastor seja... Eu tenho a impressão que até as mulheres mais lúcidas, as mães, porque também tem umas assim, quando vem um pastor solteiro, pronto, aí está para mim. As mais lúcidas, quando vem um homem de Deus, que até dá para ela, ela tem receio por causa dessa espera que ela sabe que as pessoas vão ter. Sim. Até que ponto isso é prejudicial para a mulher que sofre essa pressão? Uau. É prejudicial, partindo do princípio que se a pessoa não tiver uma estrutura emocional no lugar... você corre o risco de, como é que eu diria, de se autoflagelar, uhum. de requerer muito de ti ou de você mesma, não sei qual é o português mais correto, uhum. E ao ponto disso começar a tirar a tua paz. Sim. Porque você vai lutar, você vai militar dia e noite para se parecer com aquilo que as pessoas querem que você se torne ou se pareça. Então eu creio que, e pior ainda, quando essa pressão vem também do esposo, porque a questão não, às vezes não são só as pessoas, às vezes tem o próprio esposo que também pressiona. Você sabe que eu sou fulano, você tem que fazer mais, você tem que fazer mais isso, você tem que fazer mais aquilo, você tem que aparecer mais, você tem que pregar como eu, as pessoas esperam isso, as pessoas aquilo, você tem que, sei lá, aparecer mais no altar e tudo mais. Tipo, às vezes esforçar uma coisa que a pessoa, a partida não tem, não é. E quando há essa pressão, inclusive da parte do esposo, é mais difícil ainda. Eu, graças a Deus, eu acho que o meu marido deu-me o tempo suficiente para eu me descobrir. Nunca esforçou a nada, nunca. E ele dizia sempre, para mim, se você... cuida bem de mim, cuida bem da família, de casa, para mim já estás a fazer a obra do Senhor. Então, eu não preciso de ter, tipo, necessariamente uma esposa pregadora como eu ou algo parecido.
Yeah. Então eu acho que o que deve existir, né, é que nós devemos principalmente saber quem nós somos em Cristo Jesus e para que Cristo nos chamou, e só assim nós vamos conseguir administrar a pressão, que não é pouca. Eu olho, né? Não sei o que é ser esposa. Eu olho algumas esposas e tenho uma ideia. Tenho noção do peso do ministério. E eu sei que o ministério é pesado no sentido de muitas responsabilidades, muitas Sim. tarefas, tem stress. E eu consigo ver também muitas esposas que são só esposas e que só administrar o lar também lhes é pesado. A minha pergunta é, por que acham que a pessoa pode carregar as duas coisas? O stress do lar e ainda quer aumentar mais um stress do ministério. Minha question é, nós sabemos que tem seus benefícios quando a esposa do pastor também é aquela ministra do altar e etc. Sim. Tem seus benefícios. Mas há algum malefício quando ela não é? Ela é mesmo só ótima mãe, ótima esposa, chega no culto, senta, cultua e vai para casa. Ou seja, não tem cargo, não tem ofício na igreja. É mal, é errado, é prejudicial. Bom, não muito por aí. O que é que acontece? Primeiro, né, Deus deu a nós, ou as mulheres têm uma capacidade dada por Deus de gerir muita coisa em simultâneo. Yeah. As mulheres têm essa capacidade de dar conta de muita coisa ao mesmo tempo. Okay. Yeah. Então, é sim possível a pessoa dar conta de casa, filhos e companhia, e talvez ter algum ofício ainda assim dentro da sim. igreja. É possível. Yeah. Mas, o que eu diria, a questão até não é muito, tipo, ter um cargo ou ter aquela visibilidade de estar sempre ali em cima a pregar ou a dirigir um culto ou algo parecido. Eu creio que o ponto da coisa é o serviço, é servir. O serviço. Yeah. É servir. Porque, por exemplo, eu tenho um amigo, temos um pastor amigo nosso, ele foi para o pastorado sem casar, né? Casou-se Sim. depois. E pronto, ele teve a graça ou o azar de se tornar pastor sem casar, já sabem o que é que isso dá. Todas as irmãs, ou boa parte das irmãs, ele amava muito. E pronto, e aquilo fica muito difícil, fica mais difícil a pessoa escolher ou decidir com quem vai ficar. Então, também por causa da pressão, porque ele sabe que todo mundo está à espera que ele encontre uma pessoa muito exemplar. Uma mini ele, né? Exatamente. Yeah. Então, houve uma vez que ele disse, olha Estela, eu estou a conversar com alguém e tal, uma moça, ele é fixe, pronto, estava até qualquer coisa. Ela é fixe, depois eu vou mandar ela lá em casa para você lhe dar aí umas dicas de como é ser esposa de pastor e tal e tudo mais. Eu disse, ok, tá bem, tu até podes mandá-la lá para casa. Mas atenção que eu creio que isso não é aquele tipo de coisas que se resolve com algumas dicas de como ser esposa de pastor. Não, não é por ali. Porque a coisa começa antes. Quando eu digo que a coisa começa antes, significa dizer que o pastor tem que casar com uma serva. Alguém que serve. E quando eu estou a falar de serviço, não estou a falar simplesmente de estar aí em cima no altar. O serviço é mais amplo do que isso. É alguém que faz protocolo. É alguém que talvez dá aula na EBD. É alguém que se calhar limpa a igreja antes de começar. Mas é alguém que entendeu o serviço, yeah, que aprendeu a pôr a mão na massa. Porque se você casa com alguém assim, essa pessoa terá muito mais, não sei se eu diria facilidade, entre aspas, de ser suporte no ministério, mesmo que isso não implique pregar, dirigir culto e tudo mais. Porque, na verdade, a pregação, a direção do culto, eu chamaria de, entre aspas, a ponta do iceberg. Tem muito trabalho dos bastidores, e que às vezes algumas esposas de pastores fazem esse trabalho de bastidores. Organizar, gestão e tudo mais, e pegar aqui, pegar ali, intercessão. E, então, tudo isso às vezes são trabalho de bastidores que, entre aspas, ninguém vê. Mas que é um trabalho necessário, que é o trabalho que, na verdade, acaba gerando tudo que se vê depois lá em cima. Yeah. Então, eu acho que tudo parte por aí. Casar com alguém que serve. E até quando você casa com uma serva, alguém que desde sempre aprendeu a servir, a pôr a mão na massa, ela entende melhor as nuances, se posso assim chamar, do próprio ministério em si, e consegue auxiliar melhor. Yeah. Ele estava à espera que
falasses um bocado com as jovens sobre o que é ser esposa de pastor. Yeah. O que é ser esposa de pastor? Uau! O que é ser esposa de pastor? Boa pergunta. Na verdade, ser esposa de pastor é antes de ser esposa. Hoje em dia tenho a impressão que isso também é um ministério. É. Mas é. Em certa medida é. Yeah. Em certa medida é, porque casar com pastor é casar com ministério também. Yeah. Casar com pastor é casar com alguém que tem responsabilidades muito grandes. É você aceitar fazer parte desse mundo, se posso assim dizer, que é um mundo de muitas corridas, é um mundo de muitos bons momentos, muitos maus momentos, muitos momentos mais ou menos. Yeah. Então, ser esposa de pastor, yeah, não é mar de rosas, mas também é uma bênção. Mas também é uma bênção. Implica muitos desafios, mas... Uhum. Yeah. A vida cristã por si só tem seus sacrifícios, né? Enquanto, por sermos cristãos, nós abrimos mão de Y, de X, de Z, por causa da nossa fé, né? Sim. E nem sequer estou a falar ainda diretamente do pecado. Não estou a falar disso. Nós abrimos mão de coisas, né? Por causa da nossa fé. Eu tenho a impressão que fora esses sacrifícios que a pessoa faz por causa da sua fé, da sua relação com Deus, quando se torna esposa do pastor, tem outra carga de sacrifícios. Sim. Podemos falar um bocado sobre isso? Sim, podemos. Sim, é verdade. Eu às vezes digo na brincadeira às pessoas que eu não posto tudo que gostaria de postar, não partilho tudo que gostaria de partilhar, porque no fim do meu nome tem lá Lufankenda. Então, sim. Nunca tiveste vontade de ter uma conta fake? Não. Eu já tive. Não, por acaso não. Eu de vez em quando tenho essa tentação de ter uma conta fake. Só falar tudo. Não, por acaso não. Yeah, porque, na verdade, eu creio que eu desde muito cedo comecei a ser igrejeira muito cedo. E eu cresci dentro de uma realidade assim muito, eu dizia e digo até agora, né, que onde eu cresci é no tempo de Moisés. Yeah. Okay. Eu cresci no Sumba, é uma igreja assim bem conservadora e tudo mais, então cresci ali. Então, já há muita coisa em si, que meu marido às vezes até ri-se e tudo mais, mas o conservadorismo que trouxe ajudou-me, ajuda-me bastante, porque existem coisas que eu naturalmente nem preciso abrir mão, porque eu nunca abracei, pronto. Okay, então, yeah, então isso, nunca se quer segurar. Exatamente, então ajuda. Mas para outras esposas de pastores, às vezes é mais difícil ainda abrir mão de certas coisas. Eu já ouvi, por exemplo, algumas pessoas dizendo: ah, eu gosto das minhas saias justas, eu gosto não sei lá o que e tal, mas as pessoas também gostam muito de julgar, eu sou mulher de pastor, mas não sou o pastor e tal. Não. A partir do momento que você aceitou o desafio de se casar com o pastor, você tem que estar ciente de que vai abrir mão de algumas coisas. Você não poderá fazer tudo. Não poderá fazer tudo o que gostaria de fazer. Não poderá. Não, não poderá mesmo. Yeah. Então, existe sim esse sacrifício a ser feito. E como é que ela lida com esses desafios? E como é que... Porque eu vou tentar aqui criar exemplos, hipóteses. Porque a questão é, às vezes são coisas que ela gosta, que lhe promovem algum tipo de alegria, de satisfação. Estás a ver? E todo o conjunto de coisas que a pessoa gosta e faz, é que todas elas juntas é que fazem com que a pessoa se sinta feliz, né? Como é que eu vou estar abrindo mão de tanta coisa que eu gosto e ainda assim vou ser uma pessoa feliz? Não, a pergunta agora vai ficar complexa. Não é por causa disso que depois de 5, 10 anos estamos a descobrir uma esposa do pastor que chutou o balde e de repente estamos ali a fazer umas coisas, até já está pedindo divórcio, toda essa dessa vida. Não é isso tudo? Eu acho em parte também, em parte. Por isso é que eu disse que o pastor deve casar com serva. Alguém que entendeu o serviço, ama servir e está disposto a abrir mão de muita coisa, né, para, entre aspas, o avanço do reino e tal e tudo mais. Yeah, porque é tipo,
pelo bem maior, né? Pela preservação do bem maior. Eu até posso, poder, se não fosse esposa de pastor, podia fazer isso, aquilo ou aquilo, mas por causa do que eu represento ou sou, então eu vou abrir mão. Vou abrir mão por quê? Por causa da posição do meu esposo. Vou abrir mão por quê? Por causa das ovelhas que lideramos, da igreja. Existem coisas que... se calhar para a grande maioria é normal, mas às vezes para quem, até não vou dizer apenas de pastor ou a esposa de pastor, para quem é cooperador ativo, para quem não lhe é permitido fazer, é permitido a todo mundo, mas pelo facto de você às vezes ter um cargo na igreja, para ti você não pode, você não deve fazer. Yeah, porque são coisas, é o que a Bíblia às vezes não, é o que a Bíblia chama de aparência do mal. É, existem coisas que não são necessariamente más, mas que podem aparentar ou levar algumas pessoas a pecar ou a pensar. Então nós evitamos. Sim. Então por isso é que Paulo exortou não só a fugirmos do mal, né? Mas a de toda a aparência do mal também. Então é muito por aí. Eu creio que a primeira coisa é não se casar por emoção. Yeah. Tipo, tem certeza, eu às vezes converso com algumas moças e tal, que pronto, está noiva de um servo de Deus ou algo parecido, eu pergunto, tem certeza? Estás preparada? Claro que nunca ninguém está preparada a 100%, mas tens pelo menos noção do que te espera? E é para depois evitarmos isso, porque é verdade que depois algumas pessoas ficam ali, mas ela está infeliz com aquilo. Não lhe diz nada. Não dá prazer. Não lhe dá prazer. Se você é esposa de pastor, a demanda das pessoas, aquele que vem, aquele que vai, esse que quer conversar, aquele que quer fazer e tal. Não dá prazer. E quando não dá prazer, sim. Você pode se tornar uma pessoa extremamente entediada ali. E aí, depois de um tempo, se calhar, chutar o balde e pedir divórcio e viver lá nas Ilhas Canárias, ok? A tua vida. A mamãe Chimene disse que às vezes lhe dá vontade de responder à medida. Algumas estão no Facebook. Eu já tive essa vontade. Você foi uma publicação. Olha, eu tenho a resposta certa para isso. Mas você vê lá. Eu estou aqui a pensar, né? Nós deixamos de fazer, e não é errado deixar de fazer, sim, por causa de algumas pessoas. Sim. Eu honestamente entendo isso. Porque não vivemos só para nós. Exatamente. Né? Mas existe algum limite. Eu tenho que fazer sacrifício pelos outros. Nós somos um corpo. O braço faz sacrifícios pela perna. Sim. É o corpo de Cristo. É normal fazer sacrifício pelos outros. Não é. Não posso ser egoísta e pensar só em mim. Mas a pergunta é: existe ou não um limite para isso? Até que ponto eu vou viver a fazer sacrifícios pelos outros e deixar de fazer, de viver coisas que me fazem bem, por exemplo? Não, a partir do momento que as coisas que me fazem bem são coisas que não vão escandalizar a ninguém, são coisas dentro do limite do aceitável. O escândalo agora também é tipo, você está a olhar para você, está a se escandalizar, estás a olhar a coisa com que ela está a se escandalizar. Irmão, está a se escandalizar com o que é aqui? Yeah, então, eu creio que para ser... Vou dar um exemplo. Sim. Talvez o Pedrão vai entender do que eu estou a falar. Isso aconteceu. O irmão tinha uma relação com alguém da outra igreja. Imagina um irmão da Pentecostal com uma irmã da Batista, né? E a relação deles corria muito bem, não sei o quê. E ele nunca tinha levado ela para a igreja dele. Sim. Até que um dia houve um culto assim especial que fazia sentido que tivessem os dois para aprender umas coisas, não sei o que. Então ela pela primeira vez foi para a congregação dele. Só que ela tem tipo três furos aqui. Uhum. É para se escandalizar? Não, né? Eu acho que não. Mas só que... as irmãs da igreja do irmão. Ele mesmo, que até é pregador. Mulher que não vai arranjar é essa. Eu creio que aí, pronto, aí há vários fatores a serem analisados, né? Pronto, a irmã... não sei por que razão, tem lá os três furos dela, se calhar já se converteu assim, ou não. Ou não. Yeah, ou não. E as moças ali, pá, já é um mix de ciúmes e tal, nós estamos aqui, foi arranjar irmã noutro sítio, nós até nem temos três furos, não podia muito bem ter ficado com uma de nós, sim, mas, yeah, então é uma mistura aí de e prontos.
E também tem que ver que dentro do corretamente, do politicamente correto, né? Vamos assim dizer, da igreja dele, se calhar não é, entre aspas, admissível aqueles três furos. Então, escandaliza de algum modo, mas talvez lá de onde ela vem, seria aceitável, não há lá muito problema com isso. Então, pronto, isso também, e yeah. Só que agora, quando você é esposa do pastor, você tem que fazer um jogo mais apertado. Yeah, mais apertado mesmo. Seria hipocrisia. Ela, eu sei que os meus três furos não são pecaminosos, não é errado. Então eu vou usar os meus três furos em determinados sítios, mas em outros vou tirar os três furos. Isso é hipocrisia ou é precaução? Sinceramente, não sei. Eu não uso três furos. Não estou a usar três furos. Esse exemplo podia ser. Sim, eu estou a perceber, mas. Epa, sei lá. Porque a partir. Porque aí tem uma questão. O noivo não é uma pessoa qualquer. Sim. Yeah. Que é o que também fez com que as irmãs tivessem a reação que tiveram. Porque a fala foi. Ele até que é pregador. Mulher que foi arranjar. Exatamente. Então, o que deve acontecer ali, se calhar, entre ele e a irmã que ele foi arranjar, uns acertos prévios básicos, sei lá, de que ela vai ter que ceder algumas coisas. E ela, pronto, ela própria também com o tempo, se calhar, vai começar a perceber que vai ter que deixar uma outra coisa justamente por causa do que o marido é. Não. Daquilo que o marido representa. É o que eu disse, que eu muitas das vezes gostaria de partilhar algumas coisas nas redes sociais. Gostaria de responder algumas coisas. Um meme bem fixe e tal, mas no final do mundo não tem telefone que anda. Então eu tenho que ter sempre esse cuidado. Que não posso partilhar tudo que eu gostaria de partilhar. Não posso comentar em tudo onde gostaria de deixar um comentário. Mas pensa numa coisa fake, pode ser. Então, porque não compromete só a mim. Compromete o dono do nome, então. Exatamente. Ter esse cuidado. É. Alguém aqui, inclusive, pergunta: diz que eu sinto que colocam muito peso sobre elas. Muito. Não podiam só ser. Ela coloca cristãs normais. Eu acho que o que ela quer colocar aí é uma cristã que não tem nenhuma função eclesiástica, não é intercessora, não é do grupo do louvor, não é protocolo. Ok, pode até não ter nenhuma função eclesiástica, mas é esposa do pastor. É errado ela ser só a esposa aqui, do pastor e outras aqui. Coisas, tipo funcionária da não sei aonde. Mas a questão é uma cena. Tem que ser mesmo só cedências, não há aspectos em que se possa chegar à conclusão que não. Aqui mesmo já é exagero. Não, com certeza. Com certeza. Quer dizer, exagero da igreja ou das pessoas, né? Das pessoas, vamos assim dizer. Não, com certeza. Há aquelas coisas que você diz. Por exemplo, eu, né, de onde venho, de onde cresci e tudo mais, eu sempre observei as diaconisas e tal, né? Tem um lugar específico onde sentam. E eu via que boa parte delas, elas tipo sentam assim. Não pode estar à vontade. Tipo uma coitada, uma coisa assim parecida. Não sei se aquilo era para passar uma imagem de piedade, ou sei lá, não sei, mas tu assim, no culto assim, na minha cabeça, sério. Se for para isso, eu nunca quero, ser diaconisa ou algo parecido. Então, isso aqui está extremamente ultrapassado, não tem nada a ver, isso aqui não tem nada a ver com piedade. Eu acho que a pessoa, tem que ser aquilo que ela é, e depois, na presença de Deus, nós temos liberdade e tudo mais, ficar à vontade e tal. Então, esses exageros aí, Eu conheço um testemunho, e é verdade, não eram os pastores líderes da igreja, mas eram pastores também, o pastor líder proibia a esposa, as mulheres de vestirem calça. Sim. Ela quis usar calça e o esposo que é pastor disse que ela pode usar calça. Ok. Dizendo mesmo assim, eu sou teu esposo. Jesus. Isso é verdade, eu presenciei mesmo na altura. Só que isso ali, isso pode ser um pouco... Exatamente. Como é que nós, assim, a mulher nesse caso, qual tinha que ser o jogo de cintura que faz? O esposo quer, o esposo não tem nada. Mas eles ali, eu creio que eles ali estariam a desobedecer a liderança máxima. Eu acho que, para esse tipo de casos, porque eles não são crentes quaisquer. O esposo é pastor, ela é esposa de pastor,
Então, eu acho que para esses casos, é para, se você não se identifica com as, sei lá, as doutrinas, ou o quê, da casa e tudo mais, eu acho que é melhor, se calhar, ir para um sítio onde você vai poder estar melhor à vontade do que desobedecer, que isso pode mesmo causar um mal-estar muito grande e causar outras situações. Yeah. E porque nós, particularmente, na Jesusé, nós usamos calça, ou as mulheres podem usar calça, tu podes até cultuar de calça, mas o que nós não recomendamos, e eu bato muito nas irmãs por conta disso, é o servir de calça. Por N razões, se tiver escalado para servir de calça, não. Escalado para qualquer coisa, louvar, fazer protocolo e tal, qualquer coisa, mas servir de calça não. Mas se tiver que cultuar, você vai cultuar com a tua calça na paz do Senhor. Com a cabeça fraca dos outros. Também. Yeah, então, mas o serviço já não. Nós pedimos nem calças, nem roupas justas e tal. Yeah, e por aí fora. Então, yeah, eu acho que... Já reparou que... E isso, acredito que vais conseguir falar melhor do que eu. Parece mesmo, tipo, o dress code feminino, roupa justa. Tipo... Atualmente? Sim. Sim. Eu acho que tem... Dificilmente vejo na rua uma moça bem vestida no sentido bonito e que a roupa não esteja justa. Sim. Parece que há pouco, como é que eu chamo isso? Há pouca roupa criada, tipo roupa atual criada, que não é criada para se usar justo, para não se usar justa, né? Yeah. Tipo que tudo, parece que tudo que é criado para se usar justo. Sim, é verdade. É verdade. Eu creio que é uma tendência atual. Olha, esse é o termo que eu estava procurando. É uma tendência atual, mas atenção que as modas não são inocentes. Nenhuma moda é inocente. Nunca nenhuma moda lançada é inocente. As modas têm sempre um objetivo. Sim. Yeah, as modas têm sempre um objetivo. Forjar aí qualquer coisa, mudar aí qualquer comportamento, pensamentos, forma de ver e tal. Influenciar as massas. Obrigada, Pedro. As modas nunca são... Às vezes nós ficamos muito distraídos em seguir tudo que é moda, mas as modas não são inocentes, vamos assim dizer. E aí, dizer que... Muito mais nós, como cristãos, temos de ter muito cuidado. É verdade que tá na época, estamos na época dos apertados, inclusive os homens, que usam colã, o tipo É verdade. Não vejo beleza, não, Manito. Nem eu. Yeah, mas pronto, existem irmãos que vão decolar na igreja, vão decolar no serviço. E pior, aquilo tem graves consequências que... A saúde. O que diz respeito à saúde, porque aí apertar os testículos e depois quando pronto, vamos procurar o bruxo da família. E o pior é que é confortável. Não é confortável, exatamente. Não é confortável. Mas há uma questão aqui, nossa, corrija-me se eu estiver errado. Eu sinto que as mulheres cada vez mais se colocam em posições que dificultam elas mesmas, e os homens se vão soltar, por exemplo. Quando você vê, vai lá, o cabelo do Maurício, o meu cabelo, até o cabelo do Bruno. Sim. Há alguns anos até, na nossa igreja até impensável, sim, eu costumo brincar com o Bruno do Sué. Ele faz as tranças, eu costumo brincar de ser mais velho, não ficar mais velho. Então, você, brincar, alguns anos atrás. A questão é, parece que os homens vão conseguindo lidar cada vez mais com a percepção do que pode e não pode, com a liberdade do que é e do que não é, com a percepção de que afinal isso não é pecado e é tranquilo. E os frutos vão falando por si, todos nós que conhecemos sabemos que, por exemplo, um Bruno Milongueiro é homem de Deus, mas parece que as mulheres fazem questão de não se soltar desse casulo. Eu não sei se... Mas, Pedro, eu vou responder a tua questão, mas eu vou ainda voltar, porque tem mesmo que voltar. Nas roupas justas. Vai lá. Tem que voltar. Pronto. Agora depois a questão, então temos mesmo que voltar para aí. Yeah. Infelizmente, muitos de nós, vou falar de nós, muitos nós, porque isso inclui mulheres, homens e tudo mais, de forma assim muito distraída, vamos seguindo tudo que é moda.
E a moda atualmente é mesmo os apertados. E nós nem sequer temos um pouco de decência e reverência para com a casa de Deus. Atualmente a moda, as mulheres, se vocês notarem, é colocar as blusas dentro. Uhum. Yeah. E ontem, por acaso, eu cheguei e estava embaixo lá na igreja. Com calça e cintura alta. Calça e cintura alta, sai a cintura alta, tudo que aparece por ali. Mas extremamente justas, atenção, extremamente justas. Então passa por nós uma irmã. A irmã que estava comigo disse... Ela exclamou a parte de trás da irmã: meu Deus, porque aquilo estava uma coisa assim bem marcada, e uma coisa bem marcada, mas com a blusa dentro. A irmã estava a ir adorar ao Senhor na casa do Senhor. Então, por isso é que eu disse aquela hora, quando falávamos das calças, que particularmente nós na Jesus temos estado a bater muito por cima disso. Quem está escalado para servir, protocolo, direção do culto, sei lá, intercessão ou que circula no meio do culto, qualquer coisa assim do gênero, não sobe nem de calça, nem de roupa justa. Vai ter que protocolar de saia godê, vai ter os rapazes, porque calça colã não, aquelas calças rasgadas até não sei aonde não, saia justa, vestido justo não. Temos estado a lutar, é claro, tem sempre uma outra pessoa que às vezes finge amnésia, aparece aí assim, mas de um modo geral, temos estado a combater isso porque é casa de Deus, não é casa da mãe Joana. Não, não, irmãs que estão na live, por favor, nós estamos mesmo a exagerar. É, parece que estamos aí para a discoteca. Há mais reverência até às vezes ao se ir para a administração ou para um hospital, porque os seguranças não deixam entrar. Eu fui em tempos para a administração e do Quilamba tratar um documento e barraram uma moça que estava de uma blusa de alças. O segurança disse: aqui não se entra assim. Ah, não, aqui não se entra assim. A igreja católica, não, no altar não. Na igreja católica, até na entrada agora, a minha amiga foi a um casamento, pôs um vestido de mangas assim. Na porta, ele disse: aqui não se entra assim. Ela teve que ir para o carro, pegar o blazer do marido e pôs por cima. Só assim é que lhe deixaram entrar. E não é porque era um vestido, uma racha até não sei aonde e tudo mais. Não, era um vestido normal, só que tinha as mangas assim cavadas. Então, não deixaram entrar, ela teve que ir se cobrir. Mas nós... está valendo tudo. As pessoas vão vestidas de qualquer modo para a igreja, a cueca extremamente marcada. E você, às vezes, que está sentado atrás, inclusive mulher, você tem dificuldade de se concentrar porque a pessoa que está à tua frente está, irmãs, não, é casa de Deus, não é casa da mamã Joana, ou da irmã Joana, ou da mãe Joana. Então, é casa de Deus. Vamos ter um mínimo de reverência. Uma vez, eu geralmente vou falando muito isso com as irmãs. Então, uma mamã veio até comigo e ela disse: ei, mamãe Stella, o Espírito Santo me repreendeu. Ela disse, fui de um calção na administração, não me deixaram entrar. Fui aí de um calção na administração, não me deixaram entrar. Tentei, uma bermuda até aqui, não me deixaram entrar. Ela disse, assim que eu ia me retirando, o Espírito Santo me disse: se aqui você não pode entrar de qualquer forma, por que que na minha casa você quer ir de qualquer jeito? Ela disse, tens mesmo razão, mamãe Stella. E é incrível que a partir daquele dia ela começou a aparecer, bem mais assim, formal, e tal, na igreja, uma coisa assim bem elaborada e tudo mais, porque é mesmo a casa do Senhor. Então, temos que, principalmente para as mulheres, fazer esse exercício, o nosso Deus merece o melhor, e não só tem a questão do pouco escândalo. Tem uma vez exagero no make-up? Algumas vezes sim. Ah, é? Algumas vezes sim, tem de a vida. Epa, aquela pessoa que se make-upeia ao ponto de... de ficar irreconhecível, tipo uma boneca ou uma coisa assim parecida. Há um pastor que disse isso até fraude. Torna-se fraude. As pessoas não te reconhecem, ficam... Então, sim, tem havido exagero. Pronto, na verdade, o que acontece? Como na Bíblia não está tudo ali, assim, tipo, de forma explícita, olha, isso é pecado, isso não é. Então, torna-se, vamos assim dizer, cabe a nós, né, pegarmos dentro daquilo que é moralmente aceitável, porque existem coisas que não são taxativamente pecado como tal, mas não convém. Por exemplo, alguém que serve no altar e pôr postiço branco. Eu não aconselharia muito. E é uma coisa assim que fica... Não é que seja pecado, mas é... Distrai. As pessoas não estão aí para prestar atenção na roupa. É tipo pregador mesmo. Você vai tu ferde, sei lá,
como uma gravata vermelha, um sapato do Michael Jackson, uma coisa assim bem... As pessoas vão perder muito tempo a olhar para ti, ao invés de prestarem atenção, prestar atenção naquilo que você trouxe, que é a palavra, a mensagem e tudo mais. Então, o nosso objetivo é a mensagem, o nosso objetivo é a busca de Deus. Então, as pessoas não podem estar no culto distraído com a irmã do protocolo que pôs uma saia bem justa e distrai todo mundo. As irmãs não podem estar no culto distraído com o irmão que está lá em cima a louvar e pôs um colã, ou o irmão com a guitarra dele a tocar e pôs colã e está tudo marcado. Não podemos. Yeah, então, eu creio que é mais ou menos por aí. Olha, Marcela, eu percebo bem a linha de pensamento que estás a partilhar. Mas, em contrapartida, vale a pena pensar também que, ainda que a irmã esteja bem vestida, sim, me refiro à decência, esteja, sim, decente, se ela é bem bonita, eu também vou perder algum tempo a lhe olhar. Ah, yeah, mas, ok. Então, não vai, eu vou. Mas, ela não apareceu nada. Não apareceu nada. Nem make-up meteu. Não, mas tipo, não, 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 não. Mas a mamãe está falando da decência e da moderação. Yeah, porque, olha, uma vez a minha tia foi a uma vigília e ela disse que estava um irmão assim ao lado dela e tinha uma irmã à frente deles, na fila da frente, uma irmã bem poderosa. Por exemplo, ela está dizendo, mas ela é poderosa. Calma, ela estava de calça. Não, e ela tem aquele poder todo. Ela, sim, pôs calça porque as irmãs têm aquele... Uma vez, por exemplo, eu quando ponho saias um pouco justas, eu tenho o cuidado de pôr com alguma coisa que cobre, que tapa, que vem até aqui. E é isso que eu sempre vou exortando as irmãs. E uma vez, eu, por exemplo, estava assim a exortar as irmãs e eu disse, então, se vocês vêm assim para a igreja, eu posso andar assim. Levantei a minha blusa e virei, posso andar... Não, mas ele não, você não. Oh, como eu não, porque eu também posso andar assim, né? Se vocês se permitem vir assim para a igreja, eu também posso andar assim. Então, a irmã tem aquele poder todo atrás. E estava ali. E pronto, aquele momento, louvor e tal. O irmão que estava ao lado da minha tia deu um toque e disse, minha mãe, por favor, fala sobre essa irmã, para pelo menos amarrar pano, não estou a aguentar. Por favor, pelo menos amarrar. Ah, não estou a aguentar o quê? Já, yeah, Pedro, nós não somos, nós somos, na casa do Senhor, nós estamos todos juntos, juntos e misturados, há quem ainda está a lutar contra, sei lá, lascívia, está nessa guerra, não pode ver, já pensa já, tudo bem? Então ajuda o teu irmão. Ajuda o teu irmão, nós estamos todos aí juntos e misturados, uns apenas começaram o processo, outros estão no meio do processo, outros já estão assim mais avançados. Yeah. Então temos que ter esse cuidado. E por acaso a minha tia falou com a irmã amarrou o pano. Ela entendeu e tal, e amarrou um pano. Então, e prontos, eu acho que temos sim de ter. E até porque, por incrível que pareça, a reclamação ultimamente às vezes vem dos homens. Nós temos na igreja encontro dos obreiros e lembro que uma vez num dos encontros dos obreiros os irmãos estavam a reclamar por causa de uma irmã que foi com uma saia transparente. Os irmãos a reclamarem. O SIC? Os irmãos homens, nem estamos a falar das mulheres, a reclamarem. Tinha uma irmã a fazer protocolo de uma saia que está... Não. Essas irmãs andam a pensar que nós somos de ferro, não sei o quê. Tá, os irmãos a reclamarem. Então, pronto, é algo que... Yeah, deve existir moderação. Deve. Assim... É verdade que precisa se falar com as irmãs e tal. Talvez por eu ser homem é que eu me posiciono assim, já, né? Deixa já esclarecer dessa maneira. É verdade que precisa instruir as irmãs e etc. Mas eu não gosto muito, quando esse discurso exclui os homens das suas responsabilidades. Claro que eu posso sofrer tentação por intermédio daquilo que eu vi. Mas eu acho que a minha santidade é minha responsabilidade. Né? Porque a irmã, se tem, ela tem. E se o problema está em mim, mesmo que ela vista uma burca, mesmo que ela... Esses são casos extremos. De ver curva, é alguém que meteu burca, isso aqui, esse irmão está precisando de ajuda. Está precisando de ajuda. Estás a ver? Mas a questão, não, atenção, nós não excluímos os homens da responsabilidade deles, de se cuidarem, de se vestir. Todos nós temos essa responsabilidade. Sim. A mesma coisa, entre aspas, acontece com os homens.
põe aquela camisa assim, tipo do Pedro, marca o braço, marca, e ainda tem uns que para cuidar mais, abre um pouco o botão daqui. Nós ouvimos as conversas, e esse irmão é broto, irmão tal, irmão... Essa conversa? Sim. A irmã reagiu diferente. O que é que se passa? Não, não é essa conversa. Ela sabe bem que é essa conversa. Sabe, toca esse ponto, eu sinto uma reação diferente. Porque funciona assim, para a mulher funciona assim, tipo... Não, eu acho que a mulher é, tipo, ativa com outras coisas, né? A ativação não é tão óbvia, mas não quer dizer que esse fator está completamente excluído. Não está. Não é tipo nós, mas não é zero também. Não é zero, exatamente. Não, não é tipo os homens estão lá naquele nível assim bem mais alto, mas também não é zero. Não é zero. Também cria alguma coisa, desperta alguma coisa, atrai de alguma forma. Então eu creio que todos nós temos essa responsabilidade da moderação na forma de vestir, da moderação no olhar, por isso que as mulheres, de um modo geral, não têm muito a questão do segundo olhar, né? E os homens devem evitar o segundo olhar. Sim. As mulheres, pronto, porque eu acho que também as mulheres, no primeiro olhar, ela vê tudo o que tinha que ver, faz um raio-x. Então, nem precisa do segundo olhar para completar. Então, isso é verdade, que tanto um como o outro têm justamente essa responsabilidade, principalmente como cristãos. Eu acho que... Mas se a pessoa se vestir de forma moderada ajuda bastante o irmão ou a irmã. Eu acho, inclusive, interessante questionar o seguinte: esse irmão, né, que viu a irmã que é poderosa e que estava com uma roupa que não era das melhores, ou até a irmã que é já do outro extremo, que estava com uma saia transparente, e ficou escandalizado e foi falar com a pastora. Pastora, então essas irmãs... Tá bom, na igreja, te entendemos? Sim. No ambiente profissional, anda aí queixando. Pode ser, porque cada um... Estima as coisas... É verdade, cada um vai se policiando como pode, vai se... Principalmente naquilo... Sim, mas aí está a questão, que a pessoa espera que na igreja seja diferente. Porque também tem, né, a questão do testemunho. Porque no ambiente de trabalho, ok, tem pessoas crentes, não crentes, mas na igreja é suposto... É suposto. Ser diferente. Então, tipo, eu vou na igreja, não espero ver mais aquilo que eu vejo de segunda a sexta nas minhas colegas de serviço. Espero encontrar uma coisa assim bem mais moderada e tudo mais. E... principalmente quando isso vem de pessoas de quem eu esperava exemplo, tipo a irmã que está a dirigir, ou a irmã do coral, a irmã, nem estou a falar do crente normal que vem, senta e assiste o culto só. Estou a falar daquele que às vezes tem um cargo de liderança e tudo mais. Nós esperamos dessas pessoas um exemplo assim, sim, acrescido. Sim. Então, e às vezes é dessa pessoa onde eu estou a ver a saia transparente ou algo parecido, então eu tenho aquela tendência de dizer, mas até a irmã fulana, até o irmão cicrano. Então, creio que a responsabilidade é dupla, é nos dois sentidos, ou para os dois, no caso, homens e mulheres, no sentido da moderação ao vestir, a decência, a moderação e os olhos, atenção com os olhos, mente, coração, vá lá. A nossa conversa teve muito em torno da mulher que se casa com um pastor, que ela tem que ter noção das responsabilidades dele e etc, e que isso vai afetar a vida dela, sim, os gostos dela, vai deixar de sentir, vai ter que abandonar algumas coisas que lhe dão prazer e etc, etc, etc. E que ela tem que levar em conta antes de dizer o sim, sim, né? E o que ele tem que levar em conta antes de fazer a pergunta que ele espera ouvir o sim? Levar em conta... O que ele... Ah, quanto a, pastor, a irmã que ele está a atender... Ou... Porque a minha, o meu pensamento é... Às vezes... Se você tem um mínimo de empatia, você pode ficar com pena da outra, que vai ter que fazer um monte de sacrifícios. Porque eu tenho a impressão, pelo menos para quem já serve, de quem já é pastor, ele já fez os sacrifícios dele. Então ele já não tem muito por fazer. Mas quando ele vai propor uma relação para uma mulher que se calhar não serve ainda, ou até já serve, mas não é esposa do pastor, Ele não leva só uma proposta de casamento, ele leva também um conjunto de... Ele vai propor um conjunto de sacrifícios para essa pessoa, estás a ver? Então,
Ele já vai. Ele não pode chegar, olha, vou te fazer feliz. Não, fala mesmo a verdade. Também tem que fazer aqui umas coisas, minha irmã. Tá bom, o que é que ele tem que levar em conta também? Bom, o que é que ele tem que levar em conta? Eu acho que é o que nós já falamos, né? No princípio. Procurar se casar com alguém que serve, com alguém que se identifica com o chamado. Yeah. Porque se for arranjar mulher só por arranjar, yeah, depois pode trazer muitas outras situações lá mais para frente, principalmente no que diz respeito ao ministério e ou à própria família em si. Yeah. Então, eu acho que a pessoa ou o servo que vai buscar ou arranjar a, sei lá, a futura serva, a futura esposa do pastor, ele também tem que ter em conta isso, né? A questão do ministério, que ele tem aí uma carga muito grande e a pessoa com quem ele se vai casar deve se identificar com isso, deve mesmo. E não ter receio de fazer as perguntas, né? Naquela fase da conquista e tudo mais, se ela estaria disposta a isso, fazer perguntas difíceis, yeah. Fazer perguntas difíceis e depois analisar e ver se... Não sei até que ponto, yeah, as respostas são confiáveis quando as pessoas estão apaixonadas. Yeah, sim. Sim, mas... Mas faz mesmo só, né? Faz mesmo só, porque na verdade o problema justamente é se estar-se apaixonado, mas... Yeah, a paixão não pode ser cega. A paixão tem que ser... O português está a fugir... Lúcida. A paixão tem que ser lúcida, vá lá. A paixão tem que ser lúcida ao ponto da pessoa, yeah, poder refletir, ver os pós e os contras, porque o que acontece muitas das vezes é que a paixão cega a pessoa de tal forma que, yeah, só veja coraçõezinhos, estrelas e tudo mais, e o que deveria realmente ver e perceber a pessoa deixa passar de lado, mas só que depois de casar a realidade vem ao de cima. Yeah, então, quem é servo e está à procura, está naquela fase da busca, tem que ter em conta isso. Tem que casar com alguém que se identifica com o ministério. E muitas das vezes você vai vendo isso naquelas pequenas coisas. É o que eu disse, a pessoa tem que servir, tem que amar servir. E não estamos a falar de subir no púlpito ou algo parecido. Naquelas pequenas coisas. Por exemplo, existem servos de Deus, namora com alguém que não faz nada na igreja dela. Ah, não gosto. Nessa igreja falam mal das pessoas. Ah, nessa igreja não sei o quê. Se compara de fofoqueiras. E como ele ama muito, yeah. Ai, amo amor e whatever, e vai nessa relação. Mas só isso já lhe devia chamar a atenção. Uma pessoa que, yeah, não serve porque na igreja todas são fofoqueiras, porque na igreja isso, porque na igreja aquilo. Yeah. Você já devia parar e tentar perceber o que é que se passa ali. Será que, e mesmo até que seja um problema da igreja ou na igreja, todas as igrejas têm problemas. Inclusive na igreja que você vai liderar, aparecerão problemas. Como é que essa tua mulher ali que deixou de servir porque na igreja tem problemas, vai lidar com isso no futuro? Como é que ela vai fazer isso? Nós temos um amigo pastor que teve aí um quizango aí na igreja dele, um problema, e a mulher saiu da igreja. A mulher saiu da igreja. Ele porque... é o pastor da igreja. Ele é o pastor da igreja, porque você não me defendeu o suficiente. Eu esperava que você fizesse mais, falasse mais. Ele disse, eu sou o pastor. Eu tenho que ajuntar. E estar simplesmente do teu lado não seria a coisa mais correta. Então, eu tinha que fazer esse jogo ali para tentar juntar. Não, e tal. E ela... saiu da igreja, saiu e não só saiu, ela foi para a igreja de um abençoado ali que está pipocando um monte ultimamente, onde ela foi. Agora imagina você, aí o problema já é outro. Yeah, yeah, problema já é outro. Você é pastor, a tua mulher sai e ainda por cima vai para a igreja, para uma igreja com doutrinas extremamente longe daquilo que você crê, apregoa e tudo mais, com o risco de levar lá os teus filhos. Yeah. Mas atenção que esses problemas geralmente começam antes. Nós somos muito distraídos. Yes. No caso nosso, yeah. Nós, sei lá, homem ou mulher, o que está a conquistar ou o que está a ser conquistado. Porque eu digo sempre que ninguém consegue fingir 24 horas sobre 7. Ninguém. Se nós ficarmos, às vezes, um bocadinho só atentos, nós vamos perceber muitas coisas. Só que a gente vai estar muito apaixonado. Deixamos passar. Yeah. Yeah. É completamente impensável
né? A esposa do pastor é da outra congregação. Mas isso não tem. Não tem conversa. Não tem conversa. Fica como então? Fica como? Você tem que estar ali, você é adjuntora, você é, como é que eu diria? Yeah, não tem como, prontos. Não tem como. Isso não existe, nem deve existir. Vocês estão ali para servir juntos, para levar o barco juntos e yeah, não. A submissão ela é bíblica e não há muito que questionar com relação se é ou não. Mas a pergunta é, a forma como é passada, a forma como é praticada, sim, é bíblica? Depende. Vamos Depende da forma como ela é passada e da forma como ela é praticada. Me refiro ao que temos vivido no dia a dia. Né? E nota que estamos na África e que antes que precisássemos de Bíblia, parece que a nossa cultura por si só também já coloca uma submissão à esposa, né? Depois vem a Bíblia também nos instruir a submissão da esposa. Sim. Então, quais são os exageros dentro desse assunto? Uau. Eu acho que os exageros partem da má percepção da coisa, né? Nós temos a tendência, principalmente nós, africanos, angolanos, bantus e por aí fora, a tendência de, quando se fala de submissão, olharmos apenas para as mulheres. Uhum. Yeah, mas a Bíblia não. A Bíblia não fala de submissão só para as mulheres. Aquele versículo continua, aquele capítulo continua. Uhum. Ele não para aí. Uhum. Ele continua. E ele fala também para os homens. Uhum. Do mesmo jeito que as mulheres. Na verdade, a submissão das mulheres é uma consequência do amor que os homens, uhum, né, dão ou nutrem pelas suas mulheres. E vice-versa. Uma mulher que é amada, ela submete. E um homem que é respeitado e tal, ele acaba dando amor. Yeah. Então, a cultura, se calhar, vem muito nos mostrar a submissão no lado, ou na vertente em que a mulher dá, submete, aceita e vai lá. Mas a Bíblia vem justamente dizer que não é bem assim. Não é bem assim. E o que nós temos que perceber e instruir, principalmente nas nossas igrejas, é que a submissão, eu vejo dessa maneira, né? A submissão, ela é um homem, né, que tem uma missão, que tem um projeto de vida, que apresenta a uma mulher, e essa mulher decide abraçar essa causa, e os dois caminham juntos para, em direção a esse propósito e tudo mais. Yeah. Agora, às vezes o que eu questiono é, como ser submissa a um homem que não tem nenhuma missão? Como ser submissa a um homem que não tem nenhum projeto de vida? Que às vezes a confusão começa ali. Yeah. Então, os confusos da conversa passada, exatamente, que as guerras às vezes começam ali, que às vezes a mulher tem muito, muito bom gosto em ser aquela mulher bíblica e tudo mais. Só que casou com um irmão que ele sequer entendeu o que é casamento. Yeah, sequer entendeu o que é o casamento, porque nós já casamos muito bem, já a pessoa bate no peito, eu sou cabeça, eu sou líder dessa casa. Yeah, ok, tá bem, mas não age como tal. Não se comporta como líder. Líder que é líder ama, líder que é líder protege, líder que é líder provê. Isso tem que falar alto. Provê. Uhum. Reforça só um pouco. Posso reforçar? Líder que é líder provê. Amém. Cabeça que é cabeça provê. Não é só bater no peito e dizer eu sou líder dessa casa. Eu sou. Todo mundo tem que me obedecer. Não. Demonstra na prática. Líder que é líder é sacerdote do lar. Por exemplo, né?
que inclusive alguns maridos crentes acabam deixando essa responsabilidade do sacerdócio do lar única e exclusivamente sobre a cabeça das mulheres. É a mulher que instrui os filhos, é a mulher que leva, tipo, no que diz respeito à espiritualidade da família, pesa sobre muitas mulheres. Se a mulher não decide vamos orar nessa casa, ninguém ora. Se você não diz vamos ter culto familiar, ninguém. E às vezes o marido até é pastor, mas entregou toda essa responsabilidade sobre a esposa. Mas de forma primária, essa responsabilidade é do homem. Yeah. Assim como a responsabilidade de vamos assim dizer, do da provisão. Da provisão, a responsabilidade da saúde emocional da própria família, dos filhos e tudo mais. E isso é uma responsabilidade primária daquele que é o cabeça. Então, nós cobramos muito das mulheres a submissão, mas nós temos muitos maridos que não entenderam isso. Mas não entenderam mesmo, não entenderam. O nível de queixas, de reclamações é extremamente alto. De mulheres que até têm maridos crentes, mas coitadas, sofrem, essa é a palavra certa. Sofrem, e você consegue perceber que esse irmão aí da igreja não entendeu nada sobre o papel dele. Não entendeu. Quais são as queixas mais comuns? Epá, as queixas mais comuns, e há maridos assim... Agarrado? Muito, muito. Uma vez estava a conversar com uma irmã e ela disse-me assim... Trabalha para tua família. Assim, a curso de noivos. E mas... Quais são os noivos que podem fazer o curso de noivos? Não, o solteiro também podia ser livre para fazer, não achas? Talvez, né? Os solteiros, pronto, tem sempre uma outra palestra daqui e tudo mais. Não é tão para... completo quanto o para quem? Você vai entrar na faculdade, né? Exatamente, espécie de um preparador. Não tem curso de noite. Isso é muito perigoso, a sério. Já começa a ter um bocadinho mais, mas precisa-se trabalhar ainda muito, não só no acompanhamento dos noivos, mas já posterior também, né? Nos casais e tal, precisa-se fazer aí um trabalho muito, muito grande de acompanhamento e instrução, porque há muitas lacunas, há muitas reclamações mesmo. Dá a impressão, às vezes, até que alguns hippies entenderam melhor o papel deles de provedor do que certos nossos irmãos da igreja que estão mesmo a fazer sofrer as mulheres. Extremamente agarrado. Não tem namorada. Pronto, ok, o ímpio tem uma namorada ali, tem uma pequena lá e leva o dinheiro para fora. Mas agora você, irmão da igreja, crente que tem muita dificuldade em prover, e até nem gosto muito do termo dar dinheiro para tua mulher. Não, em prover. Tem muita dificuldade em prover para tua família. Isso... De um homem que tem dificuldades financeiras ou de um homem que trabalha, ganha? De um homem que trabalha, ganha, mas tem dificuldade em prover para a família. Sem se importar. Inclusive, eu em tempos recebi reclamação de uma irmã, vamos assim dizer, uma pastora, que o marido dela tem sérias dificuldades em prover. Sérias dificuldades em prover. E inclusive, vai comprar fralda, compra os retalhos, entra assim na cantina e compra os retalhos. Não porque ele não possa comprar um pacote. Não, ele tem mesmo muita dificuldade em largar. Todo o dinheiro vai comprar fato. Não, Maurício, eu não disse. Nem pode. A Ximena perguntou, mas faz o que com dinheiro? Boa pergunta. Pergunta, porque não tem... Se calhar alguns comprem, até comprem fato, outros... mas tu, tipo, perguntas, mas teu marido tem namorada, tem uma segunda família? Não tem, então, mas... O meu esposo diz que normalmente é pai burro, ele diz pai burro. Que age dessa maneira, ele chama de pai burro. Porque a responsabilidade de provisão da família está sobre o homem. Está sobre os ombros do homem. E muito mais quando você tem filho. Você, aquele amor de pai, você quer dar o melhor para os teus filhos. Eu, às vezes, o Sadraque não deve estar ouvindo essa live. Acho que não. Porque eu, às vezes, uso a Aniela. Tipo, marido, não tenho dinheiro. Aniela vai no papá. Diz que já acontece.
E aí, tipo, ela vai e, sei lá, ele vai, ele foi, sei lá, ele faz das tripas o coração e traz. Faz porque, o papel dele. Faz o papel dele, porque é a filha dele, come on. Se calhar, pá, a mulher às vezes é um pouco chata e tal, pressiona, mas é a filha dele, é a bebê dele. E quando um pai nem essa sensibilidade tem, come on. Você, marido que dá 30 mil, mas ele ganha, sei lá, 20, 200 e tal mil kwanzas no mês, e ele dá 30 mil na serva do Senhor. Sim, ele dá 30 mil na serva do Senhor para a provisão da... então, mas é justamente... A senhora provavelmente veste-se mal. Sim, sim. É justamente o que nós dissemos. Está a faltar muita instrução. E depois, nós estamos a vir de realidades um pouco assim. Porque se você for... por exemplo, essa irmã que eu disse que o marido compra a fralda aos bocados e tudo mais, ela disse que, em conversas com a sogra disse, teu marido é tudo pai dele. Está vendo? Yeah. É tudo pai dele. Yeah. Então aquilo é algo que ele herdou, vamos assim dizer, yeah. Os comportamentos. Yeah. Então precisamos trabalhar muito nisso. Sim. Porque às vezes a pessoa até se converteu, tem muito boa vontade, sei lá, talvez de fazer diferente e tal, mas como cresceu naquele meio ali, naquele ambiente, foi formatado durante os 20 não sei quantos anos que ele morou aí até se casar, a tendência natural às vezes é repetir ou reproduzir aqueles bons ou maus hábitos dos pais, dos progenitores. Então, yeah, precisamos trabalhar muito nisso. Mulher. Sim. Né? Eu sou daqueles que defendem muito a libertade da mulher. Para mim, a mulher tem que proibir. Uhum. Não tem que obrigatório trabalhar, sair. Não é isso. Sim, sim, sair às 5. Mas acho que vai ser bom para todos. Na minha forma de ver, nem tem muito a ver com a contribuição financeira na família. A pessoa que der, produzir faz bem. Exatamente. Em contrapartida a isso, precisamente, nós temos mulheres que hoje em dia, com um entendimento errado da religião, se colocam mesmo na posição de eu sou submissa e totalmente dependente. Não é criativa e não é produtiva. Um pastor que disse que a criação é uma das marcas da imago Dei. Okay. Da imagem de Deus na pessoa. A criação é uma dos sinais de que Deus é que está contigo. Qual é a dica ou incentivo para as mulheres? Também são mesmo. Há mesmo mulheres também muito paradas. Né? Sim, é verdade. É verdade que há mulheres muito paradas. Ouvir, porque lá fora, por exemplo, aqui ninguém me estava a falar isso, não fica porra. Você também tem não sei o quê. Tá fazendo, tá falando, tá mimar, tá não sei o que, não sei o quê. Muito. sim, isso é verdade. E nós temos estado a tentar ao máximo, pronto, de forma assim, vamos assim dizer, o português está embora, de forma, pronto, temos tentado passar essa mensagem, né, para as mulheres, de que elas podem produzir. E conforme o Pedro disse, isso não se traduz simplesmente em sair às 5, voltar às 19, porque foi para um local de trabalho e tudo mais. Em casa nós podemos produzir. Nós podemos produzir. Você pode até não ser assalariada como esposo, mas você pode fazer muito boa gestão do que te chega às mãos. Você pode muito bem, se calhar, voltar a semear o que te chega às mãos. Você pode muito bem traçar planos e projetos com que te chega às mãos. Você pode, porque às vezes é isso, tipo, você não trabalha, você não faz, entre aspas, nada, e também é mesmo só, recebeu aquele círculo aí, né? Mensal, sei lá, recebeu, gastou, voltou a receber, gastou, voltou a receber, gastou, mas você pode muito bem fazer sugestões, marido, temos mensalmente X, que tal no próximo mês fazermos isso? Vamos aplicar X naquilo, e eu estou a pensar em começar um pequeno negócio aqui na porta de casa, ou algo parecido, ou vendas online, sei lá, para rentabilizar aquilo que o teu esposo traz. Então é isso que nós estamos estado a tentar passar para as irmãs, que existem N formas da pessoa ser produtiva. Voilà. Existem N formas da pessoa, em vez de viver simplesmente reclamando, como muitas irmãs jovens e não só vivem, e que você às vezes pergunta, não estás a estudar por quê? Ah, não tenho ninguém para pagar propina, meu pai que pagava a propina morreu ou perdeu o emprego, então não tenho ninguém que me ajude. Eu digo sempre, se não tem ninguém que te ajuda, se ajuda você sozinha. Ponto. Se ajuda você sozinha.
inventa qualquer coisa, faça qualquer coisa, mas seja produtiva de alguma forma. Vende, cria negócios. Nós agora temos as redes sociais. As redes sociais não é só para ir entrar no perfil de 100 pessoas no dia, ver fotos e sair, entra, sai, entra, sai. Existe, eu particularmente vendo através das redes sociais. Eu vendo através das redes sociais. E mais, eu agora estou a me especializar em marketing digital. Atenção. Ah, é? Sim. Sim. É o meu contacto. Sim. Mas eu já faço. Eu já faço isso. Tráfego pago. Eu já faço isso. E comecei comigo mesma, tipo, muita curiosidade. Fui tentando perceber, mas como é que isso faz? Como é que... Paguei uma ou duas vezes algumas pessoas para fazerem. Não gostei do resultado. Eu disse, não vou aprender a fazer isso. Fui para o YouTube, fui buscar aulas. Tá. Quando comecei, eu comprava aqueles cartões Visa. Digitais, vai lá, eu comprava os cartões Visa digitais, depois voltei a conseguir um cartão Visa meu, consegui outro cartão Visa e eu faço o meu tráfego pago. E de quem quiser que eu faça, eu faço. E os truques todos para rentabilizar. Quem quiser, eu tenho... Sim, para mim, quem quiser o tráfego pago, fala comigo. É disso que estamos a falar. Rentabilizar. Exatamente. Yeah, então todos os truques, porque tipo, eu aprendi a fazer o tráfego pago, mas eu vou atrás de sempre de mais informações, porque não é só fazer o tráfego pago. Não, o tráfego pago, atenção, não faz milagres. Para quem entende sobre o assunto, só o tráfego pago em si não faz milagre. E algumas pessoas, às vezes, com quem eu falo, eu vou explicando isso. Eu vou fazer o teu tráfego pago, mas por trás tem um trabalho ali que você tem que fazer e bem feito, porque senão não vai render na mesma. Yeah. Então dinheiro. Vais gastar dinheiro em vão. Então, mas isso eu vou aprendendo, eu vou procurando pessoas que sabem mais a respeito, vou descobrindo e tudo mais. Yeah. E tudo no YouTube, encontro muitas informações no YouTube, encontro, vou descobrindo canais muito bons de pessoas extremamente boas no assunto e vou me especializando. E então é por ali. É por aí. Epa, ainda sabá. Ainda sabá. Dá para lecionar, é algo que não me atira muito, mas dá para lecionar. Eu, por exemplo, dá para lecionar. Dá. Enquanto conversávamos, eu estava a perceber que tipo, tem momentos que em português colas. Sim. Colas mesmo, dá a impressão às vezes até que o teu raciocínio dentro da tua cabeça, os discursos não são completamente criados em português. Às vezes. Tem misturas. Às vezes. E na hora de fazer a tradução, o Google Translator buga. Mas é o Google Translator. Voilà. Não, vou pensar seriamente nisso. Até uma forma muito boa de preservar, né, a língua. É uma língua em si. Muito bonita. Eu amo o francês. Ok. Eu amo o francês. Ok. Sabes falar um pouquinho? Então. Nós estamos com Jesus. Nós estamos a terminar o mês da mulher. Nós estamos a abordar aqui. Olha, eu não me lembro bem qual. Eu não me lembro bem qual o torneio. Não me lembro bem qual é o torneio. Mas a semana passada se tornou. Viralizou uma notícia de um certo escândalo. Um homem que se diz mulher trans. Sim. Venceu pela 8ª vez num campeonato feminino. Acho que é um atletismo, se não estou em erro. Acho que é atletismo. Tem atletismo, tem um que está aí a se falar muito no atletismo, outro em luta. Sim. E acho que é outro. Tem um que até é ex-militar, que agora se diz mulher e luta num campeonato masculino. Está a dar surra na emoção. Mas calma ali. Eu se bater uma mulher aqui na rua, é violência doméstica, vou preso. Justamente. Sim. Agora ele só porque. Não, mas eu acho que se disseres às polícias que te sentes mulher. Fica normal já. Meu Deus. Yeah. Mas o que é que se pode comentar com relação a isso? Yeah, epa. A palavra de Deus, ela está ali, é perfeita. E eu gosto de dizer que tudo que a Bíblia diz é verdade. Nós gostamos de o homem, né? O homem sem Deus e tal, gosta de perverter,
tentar desafiar aquilo que Deus criou, fez, e os resultados são os que nós estamos aqui a vivenciar, a ter, e são resultados catastróficos. E dizer que foram suspensos esses, eu vi essa notícia. Foram suspensos? Sim, foram suspensos esses jogadores. Então eu comecei a perguntar, não, suspenderam por quê? Se eles são mulheres em corpo de homem. Estás a ver? Se sentem mulheres em corpo de homem, suspenderam por quê? Então, pá, alguma coisa de errado ali não está certo. E o que a Bíblia já predisse, homem é homem, mulher é mulher. E em Gênesis, sabe, Deus enfatiza, enfatiza mesmo. Machos e fêmeas foram criados para tudo. Tudo que foi criado, dizem sempre, machos e fêmeas foram criados segundo a sua espécie. Machos e fêmeas foram criados segundo a sua espécie. E quando Deus fez o homem e mulher, foi exatamente a mesma coisa. Homem é homem, mulher é mulher, nós somos diferentes, nós nunca vamos ser iguais, porque o Criador assim o fez. Por mais que as pessoas tentem querer mostrar o contrário, fazer o contrário, isso cria confusão. E é o que nós estamos a ter atualmente. Isso gera confusão, gera atraso até, gera atraso. Está a dizer que isso gera atraso, gera atraso. Nós estamos aí a ter, atualmente, lá nas Europas, no mundo ocidental, tu teres um filho que nasceu, cresceu, se formou, casou, te deu um neto, tipo, está se a tornar cada vez algo mais inédito. Inédito. Você tipo, és capaz de todos os dias acordar de manhã, colocar a mão no ar e dizer Deus obrigada. Porque se não vira gay, vira lésbica, vira feminista e diz que os homens todos não prestam e não quero casar com ninguém, ou vira outra coisa, amante da natureza, porque agora também já tem uns que amam a natureza, fazem, como é que se diz aqui do sexo, não sei lá, ecológico, uma coisa assim. Essas coisas. Então, ultimamente, e que também já estamos a importar para aqui, se você tem alguém que nasce, um filho que nasce, cresce, se forma, casa e traz neto, está se a tornar algo inédito. E a prova viva do atraso dessas coisas todas está aí. A Europa está a envelhecer. As pessoas não estão a casar e não estão a gerar. Casando ou não casando, as pessoas não estão a gerar. A Europa está a ficar velha. Tentar importar mão de obra e companhia limitada. Vimos aí a notícia do Reino Unido que está precisando de quanta, e não é só o Reino Unido, atenção, tem muito mais, mesmo Portugal, tem zonas em Portugal, zonas em França que precisam de gente para trabalhar e tal, porque as pessoas não querem nascer, porque nós estamos a desafiar aquilo que Deus estabeleceu, tão simples quanto isso, e nós já começamos a trazer essas modernices para aqui. Esses discursos ali do não, a liberdade é e tal, escolha e tudo mais, e companhia limitada, e é tudo confusão e é tudo atraso. A Bíblia, ela é perfeita. E a palavra do Senhor tem sempre razão. Tem sempre razão. Você sente que você é mulher no corpo do homem. O teu corpo que é do homem, compete no campeonato do homem. Agora pega o teu sentimento em dia no campeonato. No campeonato das mulheres. Você não pode levar corpo de homem no campeonato das mulheres. O teu sentimento é que é de mulher, o teu corpo não. Assim mesmo. Mas quer usar o corpo de homem, não é certo, não é justo, não faz sentido. Assim mesmo. Não faz sentido. E aí, infelizmente, tem estado a acontecer. É triste. Eu percebo que é de facto uma afronta à natureza, essas modernices, à natureza. É uma afronta à sã doutrina. Sim. Mas minha questão, minha pergunta, nós como igreja, nós corpo de Cristo, qual é o posicionamento que devemos tomar? Porque eu tenho uma preocupação, deixa eu já colocar aqui. Qual é a minha preocupação? Eu sinto muito a igreja disposta a combater isso. Mas não sinto muita disposição em salvar essas pessoas. Talvez, sim. Porque, na verdade, eu acho que a igreja, em certa medida, às vezes faz muito trabalho de bombeiro, né? E apagar fogo. Nós não nos preparamos para os fenômenos. Nós não nos adiantamos. Não estudamos, não nos precavemos. Então, depois temos que correr atrás para ir apagar os incêndios. Agora que estamos a falar aí, sim, agora que estamos a falar, são poucas as igrejas que já começam a falar disso. E se calhar só vamos despertar quando começamos a ter o filho da irmã fulana, da diaconisa fulana é gay, o filho do pastor, não sei lá quem, disse que gosta do amigo dele.
A filha disse que não quer casar com ninguém, nunca na vida. Ali, se calhar, nós vamos começar a despertar mais e começar a tentar tratar a coisa a partir da raiz. Yeah. Então, como é algo assim, não é algo novo, de um modo geral, mas para a igreja ainda é. É algo que se começa a falar apenas, que se começa a descobrir ou a... prontos. E tem igrejas que nem sequer ainda falam disso. Se calhar para algumas ainda são temas proibidos, vamos assim dizer. Yeah. Então, faz com que nós não saibamos como tratar esses fenômenos. Yeah. O que acontece, eu acho que é isso. Nós não estamos a estudá-los. Eles estão aí, eles existem. Mas nós ainda temos dificuldades em estudar esses fenômenos e ver a melhor forma de dar tratamento. São almas perdidas. Sim, são pessoas que precisam de Cristo. Mas como abordá-las? Como trazê-las à salvação? Sem necessariamente, entre aspas, excluí-las ou algo do gênero. Então, eu acho que nós devemos sim procurar estudar mais, nós devemos procurar nos informar, principalmente as lideranças das nossas igrejas, está mais do que na hora de nós até instruirmos nas nossas igrejas com relação a isso, porque as escolas já tomaram a dianteira. Yeah. As escolas tomaram as dianteiras, os colégios e companhias. Em companhias já começam a instruir as crianças. Eu estive a conversar com uma irmã que está em Portugal. Ela disse: mas Marcelo, eu tenho medo de criar os meus filhos aqui. Tenho medo, porque é na sala de aula onde eles começam a instruir, a dizer: olha, tu és o que tu és. Tu podes ser outra coisa. Tu não és homem. Tu podes, se quiseres, lá mais para frente, ser menina. Yeah. E a minha cunhada, que vive no Brasil, disse a mesma coisa. Ela disse: começam a instruir a tua criança desde o jardim da infância, começam a incutir essas coisas. E a igreja que não fala disso? A igreja precisa instruir, a igreja precisa passada, falar. Vi um vídeo do presidente francês, Macron, uhum, numa escola, rodeado de crianças, a ensinar isso para as crianças. Jesus. O incrível, o que eu achei engraçado é, ele diz... Ele diz para as crianças, em francês, que eu percebo assim uns 60%, ele estava a dizer para as crianças que é normal, existem famílias de homem com homem e têm filhos e tudo mais, e que é normal. O que eu achei engraçado é que as crianças todas reagiram com susto, do tipo, não, hoje em dia é normal, e as crianças estavam a duvidar dele, tá a ver? Até as crianças sabem que isso não é o natural. Estás a ver? Mas começa como? Começa com essas homenagens que nós estamos a ver ali. Yeah, homenagens do dia 8, chama um homem que se sente no corpo de uma mulher. Um homem que se sente mulher. Um homem que se sente mulher para ir cantar. Depois homenageiam uma grande televisão, uma cadeia televisiva, sei lá, que homenageia outro homem que se sente mulher. Começa assim. E se ninguém diz nada, depois vamos para o passo a seguir. Vamos testar os limites. Depois vamos para o casamento, depois vamos para a adoção, depois vamos começar a criminalizar quem fala contra, vamos dizer que não pode, de liberdade. Mas, e vou abrir esse parênteses aqui e dizer, do mesmo jeito que as pessoas querem ser aceites, né? Se sentindo do jeito que elas se sentem, homem no corpo da mulher, mulher no corpo de homem, eu tenho a liberdade de ser quem eu sou, sem necessariamente aceitar o que o outro ele, eu também sou o que sou. Então, cada um de nós com a sua liberdade, devemos respeitar as liberdades de um dos outros. Então, eu não posso aceitar que passem a doutrinar a minha criança com essas coisas que eu, pai, não concordo. E a televisão é uma forma de doutrinação. A mídia tem uma influência muito grande. A mídia tem um poder de influência extremamente grande, de mudança de consciências. Não é à toa que as pessoas pagam um balúrdio para fazer publicidades, sim, em televisão e companhia limitada, sim, porque eles, sim, sabem o poder, sim, que existe, o poder de persuasão que há ali. Então, nós não podemos simplesmente aceitar e olhar assim
Yeah, sei lá, de ânimo leve, ok. Se calhar isso não é uma publicidade. Eles sabem porque é que meteram aquilo. Yeah. A nós, não. A nós, eles já não vão a tempo de mudar nada. Querem os nossos filhos. Crianças. Eles querem as nossas crianças. Eles querem incutir para as nossas crianças, ou na cabeça das nossas crianças, que conforme fez o presidente francês, que um homem pode viver com um homem, uma mulher pode estar com um homem. Mas a Bíblia diz que a abominação é o Senhor teu Deus. Yeah. Então, não, eu não posso aceitar. Uma vez, por acaso, estava no meio, em que as pessoas, no meio de colegas e tal, de serviço na altura, e as pessoas diziam, ah, não, pronto, é a escolha da pessoa, temos que respeitar e tal, e tudo mais. E eu depois abri a boca e disse, não, a Bíblia diz que é pecado, é abominação, e eu fico com o que a Bíblia diz, é pecado. Ah, tu estás a ser coisa, estás a ser muito dura, estás a discriminar e tudo mais. Eu disse, não estou a discriminar, eu sou cristã. Eu tenho que defender o que a Bíblia me diz. Então, se a Bíblia me diz que é pecado, isso é contra a criação, contra o que Deus estabeleceu, então é pecado. E depois eu perguntei a uma das colegas, como é que tu te sentias se o teu filho, conhecia por acaso o filho dela, viesse te apresentar o namorado dele? Ela disse, não, alto aí, Stella. Alto aí, que, epa, eu respeito a liberdade de todo mundo, não sei o que, mas fora das minhas quatro paredes. Eu disse, atenção, então se você acha normal, por que o teu filho não pode vir te apresentar o namorado dele? Teu filho pode te apresentar o namorado dele. Ah, não é bem por aí e tudo mais. Então eu percebi que as pessoas vão pelo politicamente correto, mas aquelas pessoas até não são crentes, e eu entendo, mas o que me dói é ver crentes com esse discurso do politicamente correto. Ah, não, a partir do momento que ele faz feliz, eu respeito e tudo mais. Come on, você é crente, você seguia pelo que a Bíblia diz. Você seguia pelo que Deus estabeleceu. E não simplesmente pelo politicamente correto, porque se calhar tens medo de ser mal visto no serviço, pelos amigos, pelos colegas. E aí, então, nós precisamos nos posicionar. Esse discurso da colega é contraditório, é hipócrita. Sim, e no fundo vem com a intenção de censurar. Primeiro, é hipócrita por quê? Porque tu estás a dizer que é pecado. E a resposta dela é... Tu estás a ser preconceituosa. Sim. Estás a ser preconceituosa. Ou seja, não podes dizer isso. Isso é censura. Sim. Estás a ver? Mas por que é hipócrita? Porque isso ali, não, o que tu estás a dizer não é preconceito. Tu estás a dar opinião, estás a dizer que é errado. Tu consideras errado. Mas aonde é que a hipocrisia surge? Quando ela sim é preconceituosa, não permitindo que o filho dela seja. Exatamente. Estás a ver? O filho está a apresentar, ela não quer, ou seja, ela quer mudar o que ela está vendo no filho dela. Isso sim é preconceito. Ela está a negar uma realidade no filho dela. Yeah. Isso sim é preconceito. Agora, eu dizer que não gosto dessa cor preta, não é preconceito. Tu exprimi meu gosto. Eu que não gosto dessa cor aqui. Eu vou fazer. Estás a ver? Sim. Eu li a Bíblia e está a dizer, mentira é pecado. Não, não está a ser preconceituoso com os mentirosos. Não, eu estou a dizer que é pecado. Está aqui, é pecado. Eu não estou a falar mal da pessoa. Eu estou a dizer que é pecado. E eu concordo que é pecado. Eu não estou a falar mal da pessoa. Eu não estou a discriminar a pessoa. Com certeza que não. Eu não estou a dizer que ela é menos pessoa. Eu não estou a dizer que ela não merece a vida. Eu estou a dizer que o que ela faz está errado, é pecado o que ela sim. faz. Sim. Estás a ver? E querem me censurar. Eu sou livre não de querem, fazer. Não querem que digamos que é pecado. Do mesmo jeito que algo que é aberração, as pessoas estão a nos fazer, querer nos fazer engolir como se fosse algo normal e que, pronto, o mundo por aí fora diz que é normal, né? Que uma pessoa que é homem se sinta mulher ou se sinta mulher num corpo de homem, eu também tenho a liberdade de dizer não concordo, porque eu estou a ver que o Maurício é homem. Sim. Tem fisionomia de homem, tem graças tudo a ali Deus de homem. Homem. Vá lá, graças a Deus o Maurício se sente homem. Então eu não tenho por que razão e deve, e todo mundo tem que concordar, não digo até concordar, tem que respeitar a minha opinião. Sem me taxar como homofóbico. Vá. Eu sou livre de dizer que não concordo, do mesmo jeito que ele é livre de dizer que se sente homem no corpo da mulher, de mulher no corpo do homem. Eu e sou... vice-versa. E vice-versa, eu sou e livre. Uma, não me lembro agora como é que chamam isso. Tem aí um
eles chamam de gênero, não me lembro o nome do gênero. Gênero. Que é, depende do dia. Ah, uh-huh. Depende do dia. Quarta-feira é homem, quinta-feira é mulher, tu vai variar. Tem os bios, trans, os não sei lá quanto, tem uns que. Ora, pronto, de manhã pode se sentir mulher no corpo de mulher, depois no final do dia pode se sentir homem no corpo de mulher. Varia assim. Quando lhe apetece é mulher, quando lhe apetece. Come on! Tem um meme. Que confusão é essa? Tem um meme do. De uma raposa a falar para o guarda. Eu nasci no corpo de raposa, não nasci no galinha, não deixa entrar no galinheiro. Engraçado isso, né? É meme, chamei de meme, mas tem uma notícia. Chamam de mulher trans, que é o homem que se sente mulher, né? Diz que nasceu no corpo de homem, mas se sente mulher. E faz aquelas mudanças. Cometeu um crime qualquer, foi preso. A pena parece que era curta, mas quando saiu, assustaram. Não sei quantas mulheres que estavam ali presas estavam grávidas. E vamos ter, e se calhar nós temos muitos filmes do gênero, só não se divulga, porque senão não convém. Não convém a mídia. Na verdade, já dita, boa parte da mídia, grande parte da mídia, assinou, adjudicou essa pauta. Essa pauta. Por isso, cada vez mais, agora é necessário termos canais livres, temos podcasts, as pessoas têm a liberdade de conversar e dar as suas opiniões. Já sabemos que não vão nos permitir ir um desses canais ali dar a nossa opinião. Então tá good. Até porque esses canais estão a sofrer baixa, porque agora as pessoas assistem pela internet. Que só nos dá mais audiência. Vamos dar a nossa opinião na internet. Quem quer ouvir, vai. Não, mas eu acredito que, do mesmo jeito que nós nos unimos e obrigamos, vamos assim dizer, aquela cadeia televisiva que se diz, a retirar o banner do ar. Eu creio que nós podemos mais. Em tempos, passou em nossa casa uma como é que se diz? Uma empresa de telefonia, internet e companhia. E eles estavam a fazer publicidade dos serviços. E, no caso, o senhor ou a senhora, já não me recordo, estava a falar da internet deles. A senhora sabia que a nossa internet é a mais rápida do mercado? Eu disse, por acaso, já ouvi falar. E a senhora sabia que nós e tal? Eu disse, também já ouvi falar. Então, por que a senhora não tem a nossa internet? Eu disse, porque vocês não têm nenhum canal cristão. Toma! Não tem nenhum canal cristão. Então, a senhora está querendo dizer que se tivéssemos algum canal cristão na nossa grelha e tal, a senhora disse, olha, eu pensaria com carinho nisso. Ela disse, está bem. Mas eu pensei que ficou por ali. Acho que 2 dias depois, ligaram-me, olhar daqui é da área tal, comercial, da empresa tal. Nós ouvimos que a senhora disse isso tal. E pronto, o senhor questionou-me e tal. Eu disse, sim, realmente, que se vocês tivessem alguns canais cristãos na vossa grelha, sei lá, programativa, não sei como é que se diz, eu pensaria, sim, seriamente em aderir aos vossos serviços. Ele disse, está bem, vamos ter em conta isso e tal, e não sei o quê. E aí, então, depois eu parei, eu disse, come on, se mais pessoas fizessem essa reclamação, talvez. E porque eles têm pacotes muito baratos, que faz com que muita gente tenha... pronto, não dá aqui para passar por alguma coisa, publicidade, mas faz com que muita gente tenha isso e ficam aí a assistir os bicoduros, as crianças, os pais vão trabalhar, ficam aí a ver esses lixos de futilidades que nada acrescentam, que não acrescentam nada, aliás. Mas eu disse, que tal se muito mais cristãos fizessem esse tipo de reclamação? Talvez teríamos algum resultado, talvez. Porque os serviços que nós temos em casa ainda tem alguns canais cristãos. Então ainda consegues encontrar um em inglês, outro em não sei o quê. Um ali ainda tem alguns, mas aquele, apesar... Ainda tem. Então, aquele, apesar de terem a internet mais rápida, eu disse não. Por acaso, até o meu marido já se sentiu tentado a ter em casa. Eu disse não. Não tem nenhum canal cristão? Não. Não mesmo. Gostei. Então, e para dizer que nós precisamos começar a nos posicionar. Defender os nossos interesses. Com certeza. Nossos interesses. Com certeza. Cada vez mais. Cada vez mais. Que hora temos aí? Já? Eu estou a poupar. Não, você.
Olha. Tem barriga. O que acha? O que viu hoje? Como é que tá a casa ali? Marcelo, o que ele sabe? Sério? O que? Tua opinião, Marcelo. Mas é minha opinião, Jesus. Ah, comentaste na minha publicação. Pedrão chato. Com hashtag, nós somos. Somos todos liotes. Somos por quê? Somos todos liotes. Yeah, porque na verdade, não, na verdade, como a Liotte tem muita visibilidade, então eu acho que a escolha foi propositada, porque muita, muita boa gente partilhou, postou e protestou. Yeah, mas pelo fato da Liotte ter a visibilidade que tem, então eu creio que ela não foi escolhida ao azar. E pronto, é mesmo, né? Ela precisava, a irmã que falou da Liotte precisava de alguma coisa, falar alguma coisa, porque foram ataques de tudo quanto é canto, até não chamaria ataques, foram protestos. Sim. De tudo quanto é canto, que inclusive levou esse canal televisivo a retirar lá o banner do ar, e então, em certa medida, pronto, ela sentiu-se obrigada, ele sentiu-se obrigado a ter que dizer alguma coisa com relação a isso, e pronto, tentou crucificar a Liotte, mas na publicação, por exemplo, que alguns canais fizeram, vê-se claramente que boa parte do pessoal defende a Liotte, porque é verdade. É a verdade. É nada mais do que a verdade. Não houve ofensa nenhuma. Só emitimos a nossa opinião, em uma opinião cheia de verdade. Então, yeah. Então somos todos Liotte. Somos todos Liotte. Somos todos Liotte. Somos todos Liotte. Acha que há muita empatia, ajuda entre as mulheres? Eu acho que as mulheres se empatiam mais que os homens. Sério? Ah, eu também acho. Sim. Tipo? As mulheres se empatiam mais. Eu vejo que é mais provável que uma mulher, ou costuma ser mais comum as mulheres ter empatia com o problema de um homem do que com o problema de uma mulher. Não, vamos ainda mesmo separar as gêneras. É muito mais fácil os homens não se empatarem. Yeah. Sim. No mundo é assim. Se nós pousarmos numa banda, olha, podemos conversar 2 horas, mas ninguém falou o nome de ninguém. Mas foi um momento bué fixe. Foi o mesmo. Bué fixe, rimo mesmo bué. Você tem que ajudar, né? Até dizem que o homem veste por uma mulher velha, a mulher veste por outra mulher velha. É verdade. Epa, ali ela é pá. Não vai dar pra falar a verdade, você é mulher. Em tese, mamacelo, em tese. É verdade que há mais interajuda, empatia entre homens do que com mulheres. O que falta em mulheres? É mesmo gênio feminino? É o sexto sentido? Mas é o sexto sentido. O que falta? Eu não sei. Sinceramente, não sei. Também é, mas eu acho que isso é muito típico de pessoas. Eu não sei se eu diria, a pessoa é mal resolvida. É que eu não tenho tempo para isso, sabe? Okay. Yeah, então... A questão não tem. A mamãe, ela não tem, tá? E yeah, é, porque... Sim, isso é verdade. Como fazedora de opinião, eu acho que as mulheres poderiam ser, sim, muito mais unidas, por exemplo, nessa questão. Isso é verdade. Tens toda a razão. É provável que você vai ver mais homens a defenderem. A defenderem, é verdade. Yeah. As mulheres vão ser tipo, também já se dá de muito. É como se, houvesse implicitamente, ali bem incubada na consciência das mulheres, uma possível competição. Competição, né? Eu acho que é isso. Yeah. Eu acho que talvez seja então, isso. Eu, sinceramente, não tenho muito assim a falar sobre isso, porque acho que ainda é um fenômeno que eu tenho que estudar mais. Yeah, mas se calhar é isso. Yeah, ali, assim nos bastidores, talvez um pequeno espírito de, não sei se é competição, se é rivalidade, se é ciúmes, se é. E há uma coisa assim não muito boa ali nos bastidores, mas que só o facto de sermos cristãs seria suficiente para nós lutarmos contra. Porque talvez seja... Epá, talvez estaria exagerado se dissesse que é algo intrínseco à mulher, né? Já nasce com...
epa, não, ainda nunca estudei muito isso, então, e a cruz tem que superar, a cruz deve superar, exatamente, porque o evangelho tem justamente esse objetivo final, né, de, para além de nos levar para Cristo, tornando-nos novas criaturas, de nos fazer pessoas melhores. Então a cruz deveria superar isso, porque não se percebe, sendo nós crentes cristãs e tal, mas termos aí assim a pairar no ar uma espécie de um espírito de rivalidade, mulheres que têm dificuldade em apoiar outras mulheres, que têm dificuldade em se juntar à causa de uma e de outra, mulheres, não, realmente não se percebe, Só da política. Quando nós vemos a questão do discurso de verdade, vamos falar assim, desses falsos profetas que hoje vigoram no mundo. Sim. Parece que as mulheres são presas fáceis. Sim. Não sei se por causa do quesito emocional, que é mais avançado que o homem, mas eu penso que também grande parte disso é grande parte é culpa da pouca falta de instrução. Sim. Da muita falta de instrução. Sim. Enquanto mulher, esposa de um pastor, o que é que nós podemos fazer? Porque parece que as mulheres se resumem mesmo a. O Hugo Jordão para o mundo disse, eu concordo com ele. Quando você olha para as nossas mulheres, nas igrejas elas se resumem a. Eu procurar a coreografia. Hugo fala muito da coreografia. A poesia. Está vendo? Quando fizer a coisa das mulheres, no mês da mulher, quando ele organizar a coisa das mulheres, é uma coisa assim bem mais cuticute da mulher. Bem mais cuticute, né? Parece que, por exemplo, quem não associa, dificilmente eu posso associar a teologia. Yeah. Uma base hermenêutica. Tu, por exemplo, dás aulas de discipulado, dás aulas de batismo há muito tempo. Tu podes ver isso, que é um fato. Sabe? É um fato. Exatamente. No discipulado, tu geralmente tens mais participação masculina do que feminina. Yeah, mas, o que nós podemos fazer? Por que não se estimula as mulheres? Aí puxa desse know-how, desse conhecimento, vai dar um background para se poder mesmo posicionar. Porque se a mulher cristã ela tem a teologia, amanhã é deputada, amanhã é não sei o que, ela não é só uma cristã do camarada, do sangue de Jesus tem poder, não. Tem mesmo a bagagem para se poder defender. Exatamente. Vai lá, nós estamos a falar do feminismo, homossexualismo. Nossa base é Cristo, sim. Mas, pô, nós fui a Boa Velocila de Malafaia defender. Chega uma parte, você precisa convencer com o exatamente. Falta, então, para. Eu acho que em certa medida falta a tomada de consciência, né? das próprias mulheres em si. No sentido de ir atrás do conhecimento, até porque nós estamos numa época em que tem conhecimento assim, de forma de forma muito gratuita, ali à torta e à direita. Então eu creio que falta mesmo a tomada de consciência das próprias mulheres para irem atrás à busca do conhecimento, a tomada de consciência de algumas lideranças evangélicas ou eclesiásticas, no caso, para incentivar, né, mais as mulheres ou os setores de mulheres nessa busca pelo conhecimento. E o Pedro deu um exemplo que a mim preocupa bastante, né? Essa enchente desses sítios aí que parecem igreja, mas não são, com muita mulher. E que muitas das quais às vezes vêm de outras igrejas, já vêm de outras paragens. Isso mostra, sim, o fraco conhecimento ou o fraco nível de conhecimento de muitas irmãs no que diz respeito à sã doutrina, às bases fundamentais da fé, os alicerces da própria fé, aquilo em que ela acredita e tudo mais. E é possível encontrar alguém. Estamos a falar particularmente de mulheres que está ou que esteja numa igreja há 10, 20 anos e ela não sabe, tipo, os pilares fundamentais da fé que ela diz crer. Então é extremamente importante que nós nos preocupemos muito com a doutrinação feminina,
porque a doutrinação dos nossos filhos depende muito disso, delas, das mulheres. E na verdade, o homem é um sacerdote do lar, sim, mas as mulheres acabam passando muito mais tempo com os filhos em casa, e então têm uma responsabilidade muito grande sobre a educação e doutrinação dos filhos. Agora, uma mãe que, conforme diz a minha mãe, cresceu com o vento, não sabe nada sobre doutrina, sobre tudo mais, vai ensinar o que é aos filhos. Yeah, então, é verdade que nós, as próprias mulheres, devemos começar a nos interessar muito mais, ir à busca do conhecimento e tal. E as igrejas também, para ver formas, sei lá como é que vamos fazer, nos cultos das mamães, ver de ficarmos só aí no pisa, pisa, sai, sai, começar a implementar assim de uma forma bem feminina, né? Mas a implementar formas de transmitir ou de passar esses conteúdos, essa mensagem, doutrina e tudo mais. Porque, yeah. Cadê uma das minhas impressões? A Igreja Católica fez sair um comunicado que a priori parece já ser oficial. Dentro de algum tempo, os padres vão poder casar. Yeah. E repercutiu nas redes sociais, falou. Interessante que eu estou ouvindo a notícia assim, que os padres vão poder casar, os padres vão poder. Mas tem que ir as madres, então. Não, não, se os padres vão poder casar logo, subentende que essa é a nossa as madres também. Eu acho que no meio evangélico parece que subentendidamente há muito catolicismo. Do tipo, assim, implicitamente, você vai vendo as coisas, ali não se fala das mulheres, aquelas mulheres também têm algumas coisas, são vidas meio achadas. Ah, atenção, que nós ainda temos igrejas que as mulheres não sobem no púlpito. Tá, então, assim, mas até naquelas que sobem, também não são ditas nem achadas. Parece que nós temos, parece que ainda há muito os pênis, a luz da católica ainda reflete muito aqui nas nossas igrejas. Muito. Se a mamãe se ela der conta, está no veterinário, mais de março, fala sobre Penina, sobre Ana, sobre Ruth, sobre não sei o quê. Mas Maria nunca, Maria foi mãe de Jesus. Senhor, eis-me aqui, faz a tua vontade. Não, um bom exemplo. É sim. Não fala sobre Maria. Depois você vai estudar. Ah, Maria é venerada ali. Tá vendo? Há um receio em falar dela aqui. Porque ali, como é venerada para um só. Não, mas você pode falar biblicamente. Uhum. Parece que a luz da católica ainda reflete muito aqui na nossa decisão. Yeah. A Ximena disse aqui, parece que as mulheres são crentes de segunda mão. Yeah. Yeah, eu acho que em certa medida é muito cultural, né? Eu acho que é muito cultural. Nós estamos a vir de tempos, de épocas em que as mulheres nem sequer subiam ao púlpito. E eu acho que isso, em certa medida, ainda ficou, não sei se eu diria que ficou no subconsciente, né? Das mulheres que, tipo, nós temos um papel assim lá mais para trás, uma coisa assim bem mais... Sim, ainda há uma construção social. Eu acho que ainda, quanto a isso. Mas a outra coisa que eu volto a frisar é mesmo a tomada de consciência das próprias mulheres. Porque às vezes nós estamos a falar de igrejas, até onde dão liberdade às mulheres. Igrejas até onde as mulheres têm espaço, ou teriam espaço para tal. Mas você não vê nestas mulheres, e muitas, até nem vou falar mais das nossas mães, né? De moças assim muito mais novinhas, tu não vês o desejo, o interesse pela busca do conhecimento, do aprendizado e tal, não vês. E olha, nós estamos aqui a falar de doutrina e tal, mas estamos a falar de um modo geral, de conhecimento científico, conhecimentos e tudo mais, tu não vês, são poucas as mulheres que se desafiam a isso. Né? A ir à busca do conhecimento, procurar e tal, conhecer mais, procurar se especializar em alguma coisa e tudo mais. São extremamente poucas, pouquíssimas. Então eu creio que a tomada de consciência, precisamos, a tomada de consciência, nós precisamos entender que nós precisamos ser experimentadas na palavra. Precisamos mesmo ser experimentadas na palavra, porque muitos desses falsos só têm mesmo muito sucesso por causa disso. A ignorância que ainda paira muito no meio feminino, vamos assim dizer, e consequentemente depois também temos filhos desviados, filhos de pais crentes, às vezes pais até obreiros, mas crianças não doutrinadas, não instruídas e adultos desviados. Então, precisamos muito. Vai lá. Olha, há um post que acho que foi feito pela Ruta. Sim,
onde ela... ela fez uma crítica com relação ao se preparar para o casamento. Quando se trata das mulheres se prepararem para casar, muitas das vezes é tipo coisas sobre make-up, sim, coisas sobre sexualidade, sobre... Hã? Resumidamente. E ela disse, por que vocês não falam sobre aprender a cozinhar? Sobre fazer o plano do cardápio da semana. Uhum. Eu, por exemplo, que tenho muito boa relação com algumas donas de casa, eu, por exemplo, tenho notado que parece que um dos bichos mesmo, um dos monstros que as senhoras enfrentam, é decidir se vai cozinhar o que é. Sim, é verdade. Né? Uhum. Então, tipo, no contexto dessa chamada de atenção que a Ruth fez e que algumas pessoas parece que perceberam muito mal, eu ia perguntar assim, né? Se tivesse, se, tipo, como é que chama aquela reunião que as mulheres fazem antes do casamento? Onde... Chá de panela. No chá de panela. No chá de panela, se tivéssemos que decidir, assim, vamos meter uma coisa na cabeça dessa mulher que vai fazer uma grande diferença no lar dela. O que é mais importante, a cozinha ou o quarto? Eu sei que as duas coisas são importantes, mas o que é que faz mesmo grande diferença? Se ela tivesse que ser esperta em numa das duas? As duas? Eu sei que as duas são importantes, mas a pergunta seria muito fácil. As duas? As duas. Sabe, eu acho que... Deixa eu colocar assim. Yeah. Os problemas, quando a nível da igreja, por exemplo, existem problemas no lar, envolvendo um desses dois lugares, o quarto ou a cozinha. Os problemas mais comuns são com relação à cozinha ou ao quarto? Os dois. Na verdade, eu acho que... Sei lá, os dois, Maurício. Os dois. Os dois. Os dois mesmo. Então vamos conversar sobre os dois. Uhum. Quais são os problemas mais comuns com relação à cozinha? Tá bom, devia se resumir com ela não sabe cozinhar, mas se calhar é mais do que isso. Epa, ela não sabe cozinhar, não cozinha o que eu gosto, não cozinha a hora, não cozinha... É, não cozinha a hora, tipo, pra mim podia ser problema. Toda a minha simpatia vai quando eu tô com fome. Só fica a educação, a simpatia mesmo vai. A simpatia vai. Não, não faz a minha comida, quem cozinha a minha comida é empregada. Não... Pronto, já é N. Em reclamações, né? No que diz respeito à cozinha. Principalmente... Eu vou abrir um parênteses. Por que as mulheres têm medo de homens que sabem cozinhar? Acho que não. É... Eu gostaria de ter um marido que sabe cozinhar. Louvado seja... Ela ia cozinhar para mim. O louvado seja o nome do senhor por esse teu posicionamento. Mas tem bué. Ah, é? Bué. Se calhar é porque alguns deles, pronto, acabam se tornando assim muito exigentes, o que acaba colocando muito peso sobre a filha alheia, né? Então, o que faz com que talvez algumas mulheres não gostem de ter... E talvez não seja só homem que saiba cozinhar, até homem muito entendido em matérias de arrumação e companhia, porque alguns tornam-se muito chatos. Eu já ouvi tipo briga de casal porque o moço dá ordens à empregada, tipo, não limpaste aí, limpa ali, olha, aqui, muda aqui, mete ali. E a mulher disse, come on, quem é a mulher aqui em casa? Então, ô jovem, você tá me tirar o lugar, deixa-me fazer isso, ver isso com a empregada. Se ele tá errado. Se, pronto, notares que alguma coisa tá fora do lugar ou fora dos padrões, você fala comigo que eu falo com a empregada. Yeah. Mas pronto, eu percebi que ele fazia isso não por maldade, mas porque ele entende da coisa. Então, existem mulheres também que têm assim, um certo receio de casar com homens muito organizados, por exemplo. Sim. Porque depois acabam colocando assim, um peso assim, adicional, uma eleva pressão, elevam muito a fasquia, vá lá. Acabam levando muito mais a fasquia. Então, é por aí. Olha, eu não sou muito entendido na matéria da organização, da arrumação, mas consigo me virar com o que eu vou comer. Às vezes, os comentários muito desagradáveis. Ok. Você vai dar muito trabalho na tua mulher. Tá me profetizando mal por quê? Não, se calhar as pessoas vão vendo já os teus posicionamentos, os teus truques, os teus gostos e não gostos. Isso, eu, por exemplo... Já conseguem minimamente prever.
Por isso é que eu dei graças quando a mamãe dela diz, por exemplo, eu ia gostar de um marido que cozinhasse. Eu acho que o ponto devia ser esse. E às vezes é tão desagradável, o capitão ainda não te conhece, não sabe se você é mal comportado ou não, não sabe se você é picuinhas ou não. Só ouviu mesmo saber que você se vira bem na cozinha. Cozinha. É um problema. Mas eu acho que se calhar é problema muito mais para aquelas mulheres que têm assim, muitas dificuldades em cozinhar, não? Eu já começo a desconfiar que sim. Para algumas têm assim muita dificuldade de cozinhar. Se bem que existem outras que mesmo sabendo cozinhar bem, justamente por causa do que nós falamos anteriormente, né, da possível interferência excessiva do marido no que diz respeito à cozinha, ela prefere ter alguém que não tenha muito domínio, mas talvez a reclamação recai muito sobre aquelas que têm alguma dificuldade de Será cozinhar. Que esse é o mesmo síndrome, só que agora sobre as mulheres, que nos homens é aqueles que gostam de buscar mulher no mato? Ainda existe? Ainda está aí buscar mulher no mato, porque supostamente aquela, tipo, aquela não vale complicar a vida. Será que não é a mesma coisa? Isso é sério. Mulheres entendidas com a vida, bem resolvidas, independentes. Que não é necessariamente rebelde, nem feminina, não. Nem contemporânea. Sim, sim, sim. Imagina, imagina uma mulher adulta, e nem precisa ser muito mais velha, imagina 30, 35 anos. Sim. Formada, um bom emprego, um bom salário, e não é Maria vai com as outras. Ela tem opinião própria. Se eu for ter com um homem, olha, tem uma amiga que é isso tudo aqui que eu acabei de mencionar, tá solteira, quero te apresentar, qual é a ideia? Geralmente a dica é, essas assim, não respeitam um homem, ué. Você não me conhece! Como assim, essas assim? É igual ao que elas dizem, olha, vou te apresentar um mocamba que cozinha bué. Esse dá muito trabalho. Talvez seja o mesmo fenômeno. Eu acho que em parte é, só que acho que nesse lado aí dos homens, acho que a coisa é muito mais séria, porque alguns perdem boas mulheres mesmo por causa desse preconceito, né? Porque eu acho que até os homens, um homem bem resolvido devia celebrar isso e incentivar o facto da mulher ter posicionamentos próprios, ser alguém que pensa por si mesma, né? E consegue gerar debate, consegue questionar, consegue agregar mais valor, exatamente. Eu acho que isso não deveria amedrontar. Principalmente para alguém que sabe bem o que quer, tem assim os seus objetivos. Não sabem o que querem. Ter assim os objetivos bem traçados e tal. Porque depois, aqueles que supostamente vão buscar mulher no mato porque não quer mulher que lhe complica. Mas depois de um tempo, vem aqueles discursos. Epá, ela está muito abaixo do meu nível. Epá, ela não se desenvolve. Não consigo lhe ter por perto quando estou com os meus colegas. Ela não consegue se enquadrar em nenhuma conversa. Enfim, aquelas reclamações aí. Então vamos separar, pronto. Porque ela não é do meu nível, porque ela não se enquadra, porque ela sabe porque ela é cozido. Então eu acho que o que deve existir é a busca pelo equilíbrio, né? É a busca pelo equilíbrio. É o que o Pedro disse, né? Existem mulheres assim, mas que não são necessariamente feministas, sim, que não são necessariamente insubmissas, que são boas mulheres. Só que ela tem opiniões próprias. Sim. Só que ela é uma moça, tipo, financeiramente resolvida. É uma mulher que tem foco, tem ideias, tem projetos e vai atrás. E que realmente, muitas das vezes, mulheres desse tipo amedrontam e não deveriam. Essa é minha opinião pessoal como homem. É uma bênção quando você tem alguém que questiona. Porque é verdade. Eu acho que não precisas ter medo disso, porque perguntas elas não necessariamente dizem que estão errado, elas podem te ajudar a perceber que estás errado. Vais fazer o quê? Vou fazer isso. Vais fazer por quê?
tu não questiona a tua intenção. Às vezes esse vais fazer porque vai te fazer perceber que não estás a fazer com a intenção certa. Não devíamos todos pensar assim mesmo. Só que o nosso bantu, às vezes, aquele orgulho orgulho bantu sobe. Eu acho que às vezes isso é uma forma de ocultar alguma incapacidade. Também. Eu não sou capaz de, não sou capaz de responder determinadas interrogações, então vou procurar alguém que não pergunta. Alguém que só obedece. E depois você estagna. Porque se você não tiver ninguém que te impulsiona ou te incentiva ao crescimento, te desafia e tal, você estagna, você não vai muito longe. Você estagna. E até mesmo intelectualmente falando, você quando tem alguém que te faz perguntas, pelo menos eu que já fui professor, sempre tive muito mais prazer, até mesmo quando estou no discipulado, tenho muito mais prazer. Quando eu estou dentro de uma turma que fazem perguntas, que até às vezes eu preciso ir pesquisar mais do que uma turma que estou a apontar. Eu não penso por andando para fazer o quê? Estás a ver? Nunca tenha dúvida. E eu acho que não é em submissão uma mulher que pergunta, não, por que, marido? Não é. Vamos comprar um carro novo. Mas a nossa casa aqui ainda não terminou. É de facto essa a melhor opção. Ela não está a dizer que não podemos fazer. Ela quer entender por que vamos fazer isso. Até para ela poder estar do coração nisso que vamos fazer, né? Eu acho, essa é a minha opinião. Eu particularmente questiono. Que quando não concordo, eu digo que não concordo. Sim. Vamos fazer, marido, mas não concordo. Depois, quando se der zebra, ele fala, eu te avisei. Então, quais são os problemas mais frequentes com relação ao quarto? Com relação ao quarto. Uau. Problemas mais frequentes. Devagar, por quê? Tem crianças a assistirem. Tem crianças a ouvirem. Não, eu acho que podemos. É uma questão só de. Que pergunta é essa que o Adilson fez aí? É, Adilson manda uma pergunta. Não liga o Adilson. Não, eu não sei se ele faz essa pergunta aí, porque. Eu acho que podemos. É só uma questão de escolher que palavras usar, mas também. Aliás, adultos que são adultos não precisam que lhes dê os mínimos detalhes. Você passa rápido, passa por lá e tem ideia, não está a falar de X. Exatamente. É quem que mandou esse fogo? Eu acho que é a Cláudia Vemba. Eu acho que... Eu gostaria de dizer que os problemas dentro do quarto têm estado a mudar um bocadinho de formato. Ok. Eu tenho estado a receber, eu particularmente, converso com muitas mulheres que têm estado a reclamar muito dos maridos, de homens que não as procuram. Sim. Nós estávamos acostumados a ouvir das mulheres que reclamam muito, inventam desculpas para não se relacionarem com os maridos. Dor de cabeça, cansaço, mas... Agora é o contrário. Agora é o contrário. Numa escala grande. Uau. Reclamações de mulheres. E eu pergunto, mas por quê? Tipo, teu marido está doente? Sentes que ele está doente? Tem alguma... Não, ele está tudo bem, funciona bem. Ok, está bem. Sentes que tem, se calhar, uma namorada, uma pequena? Não, já vasculhei o telefone, fiz todas as investigações possíveis e não há indícios de que haja uma outra ali na BEC. Mas o meu marido não me procura. Fica no status de jogo. Ela diz, se eu não tomar iniciativa, nós podemos ficar como irmãos durante um mês. What are you doing, bro? Explica ainda, você quer casar. Mas, olha... parece engraçado... parece engraçado, mas... Temos estado a receber muitas reclamações desse gênero. Alguns porque trabalham demais, maridos que trabalham demais estão sempre cansados. Por isso que eu disse, os problemas têm estado a mudar de formato. Maridos que trabalham demais estão sempre cansados. Sim. Sempre cansados. E quando falo de maridos, estão sempre cansados. Estou a falar de maridos que saem para o trabalho, tipo, no secular, saem 5 voltas 500. E estou a falar até de pastores, líderes, que dá a vida toda pela igreja e quando chega em casa também está sempre cansado. Acho que o capão da cidade, tipo, hoje em dia, a cidade está... São detalhes que nós não tínhamos, Então, nós estamos a ter muitas mulheres a reclamarem mesmo. Os maridos que não as procuram. E eu em tempos com...
Eu já meti tudo o irmão aí para coisa. Disse, por favor, pesquisa só alguém que lhe roubaram o telefone. Ou o telefone morreu, que tenha um carregador bom. A minha? Eu te amo. Meu amor aumentou. I love you. I'm so afraid. Mandei já comprar aí uma Tecno. Oh, voltou. Eu tinha desligado. Estamos on? Bem à toa. Okay, vamos voltar ao assunto, sim. Yeah. E pronto, nós falávamos dos problemas relacionados ao quarto e que nós dizíamos que os problemas relacionados ao quarto têm estado a mudar um bocadinho de formato e que nós temos muitas mulheres a reclamarem ultimamente. Muitas mulheres a reclamarem. E em tempos eu estava a conversar com uma irmã e ela estava extremamente para baixo. Ela disse, eu estou literalmente a viver com meu irmão em casa. Eu durmo com meu irmão. Porque se eu não for atrás, o meu marido não move palha nenhuma. Ela disse, eu pus ele sentado algumas vezes para tentar perceber. Amor, está-se a passar alguma coisa? Está tudo bem? Não estás bem? Problema, algum problema de saúde? Ele, não tem nada. Então o quê? Te fiz o quê? Não, também não fizeste nada. E pronto, a última vez que eles conversaram, ela disse, olha, eu sou muito nova. Tu estás-me a empurrar para o adultério. Percebes? Qual é mais ou menos a diferença de idade deles? Não tem lá muita diferença de idade. Se calhar um anito, ok? Yeah. Mas Sou muito jovem. Tu estás-me a empurrar para o adultério. Se para termos, ela disse, Mamacitela, eu tenho que literalmente mendigar. Não é o primeiro discurso, atenção Pedro, não é. De irmãs que dizem que para ter relação com o parceiro, ela tem que literalmente mendigar. Não tô, atenção, que não estou a falar de parceiros ímpios, estou a falar de irmão da igreja. Sim, não, porque é o que eu estava a dizer, porque se tu tens uma reclamação isolada assim desse gênero, tu separa e começa a dizer, mas o que é que se passa? Tal, se calhar ela também não se perde bem, whatever, ok. Mas agora tu tens N reclamações todas nessa direção. Então. Mas é o popular aqui, é? Anderson. Assim, de quem está fresh. Yeah. Que o discurso for mal do pastor, não é que seja incapaz, mas. Yeah. É mesmo um caramba, ui, okay. Sacudiu um bocado o irmão, né? Mas e depois tu tens ali uma mulher que começa a dizer, mas será que eu estou muito feia? Se olha no espelho e diz, mas será que é porque eu engordei? Mas por que meu marido não me olha mais? Será que eu já não lhe dou prazer? Mas por que ele já não me deseja mais? É assim uma coisa que vai chamando o outro, é um problema que vai chamando o outro. Umas se calhar começa a deprimir. Eu já fiz todas as investigações possíveis, mais apuradas que do FBI, mas não tem indícios de que ele tenha uma pequena. Não há indícios nenhum de que ele tenha uma namorada, mas também não... A essa altura já se vê algumas possíveis causas? Epa. Essa explicação complicada, porque ela está pela casa. E quando você pensa que está esperando assim, ela está por a cabeça, está certo, sim. Pode fazer isso. Porque possíveis causas, sinceramente, não sei. Eu às vezes penso que
Não, vão me bater, é melhor não falar assim. É melhor não falar assim. Não, há fases que eu acho que. E pronto, vocês também são livres de achar isso, os homens, já? Que eu acho que no casamento há fases que o marido fica um tipo tão endemoniados. Então, também há fases, com certeza, que. Fica tipo foram exorcizados. Por exemplo, há fases tipo, acho que é naquelas fases que eu estou a complicar muito, aquela, e o pastor às vezes ele olha para mim e fala, você tem demônio. Ele olha para mim e fala, você tem demônio. Yeah. E pronto, então eu acho que, eu sei lá, eu parei, porque eu tentei o analisar muito. A rotina dessa pessoa, não mudou nada na rotina. Ou seja, não precisa estar nos responder aqui agora. Sim, pode até ter mudado. Pode até ter mudado, porque depois eu tive que tipo, puxar essa conversa com o pastor e fomos debatendo. Ele foi dando o parecer dele, eu os meus e tudo mais. Ele disse, ah, não, mas se casar, se calhar o sexo já não é tão prazeroso assim para ele, se calhar existem algumas coisas aí a serem mudadas. Eu disse, it's okay. Pode-se dar ao caso que seja isso, o sexo já não seja, mas eu te chamei para conversar. Eu disse, meu marido, senta aqui, vamos falar, porque eu estou a ver isso, isso e aquilo. Não fala por quê? Aqui, sem tirar a razão, coberta de razão. Yeah, então, nós estamos. Exatamente, seu objetivo. O masculino, por vezes, não permite lidar com isso desta forma assim, bem simples. Não fala por quê, tá vendo? Yeah. Ou seja, não estou a defender ele, só estou a dizer que. Entendo, eu entendo. Uma solução. Yeah. Yeah. Uma solução. Então, vamos buscar os caminhos. Muitas vezes, o masculino não permite lidar com. É tipo quando um casal não está conseguindo ter filho. Yeah. Eu conheço alguém assim, perguntou. Que é assim, só não te ouvimos. Não é meu filho. Mas como é que. Vão ficar fora da conversa. Oh, bro, pega o mic. Os irmãos não te ouvem. Fala só. Ele não quer voltar para Angola por causa desse tema. Por causa da pressão. Sim. Ele prefere lidar com isso lá. De longe. Porque o homem é para desafiar. Mesmo até quando a mulher tem um problema, é o homem que fala. Você tem. Não necessariamente. Não, não, não. No populismo. Também não. Também não. Sabe por quê? Não, não. Era bom se assim fosse. Porque é mais a mulher que sofre. Quando, principalmente quando há essa questão da falta de filhos no meio do casal, o primeiro olhar vai sempre para as mulheres. Yeah. Primeiro, yeah. Não está a dar filho, não sou. Não dá. As pessoas às vezes nem se questionam o que se passa. Será que ele, ela? Yeah. E estudos apontam que muitas das vezes é o mesmo problema. Não, dos homens. Dos homens. Yeah, yeah. Recentemente muito... já é mais comum problemas de homens. Mais comum problema de homens. Muito problema aí com espermatozoide que fez, que não fez, que não estão vivos, que chegam metade vivos. Há muito esse tipo de problemas. Ainda associado aos irmãos que usam colar e apertam os testículos. Yeah. Acho que vamos ter mais problemas desse gênero lá mais para frente. Sim, há muito problema de infertilidade justamente ligado a homens. Yeah. E o olhar das famílias, geralmente, a mulher não está a gerar porque não está. Yeah. Então, para dizer que isso que o Pedro ia dizendo é verdade, a questão do orgulho masculino. Mas come on, principalmente nós que somos crentes, né? E aí eu te chamo, meu marido senta aqui para termos uma conversa franca no sentido de resolvermos, né? O que está mal. É assim que se diz? Uhum. Sim. Uhum. O que está mal. Já melhorar? O que está bem. E o que está bem. Então. É uma frase linda na boca da Serrada. Só mais uma questão. Essa questão do. Essa também quero ouvir a opinião da nossa. Como pastor, eu nunca abordei isso com ninguém. Yeah. Nunca chegou, ainda não chegou à nossa idade também. A questão do outubro rosa e novembro azul. Ainda há muita polêmica, muito tabu, nem é polêmica, muito tabu nisso. Epa, principalmente o novembro azul. Quando o homem pensa mesmo que. Meu colega que diz assim, já mais velho. Eu nunca vou fazer isso. Meus pais não fizeram. Eu tenho muito filho, já estão bem. Posso vou morrer? Tem um filho que vive no Brasil, não sei, vai casar. Eu os pais vão morrer. Eu já vivi, não tenho mais nada. Não tem mulher, vivo aqui sozinho. É, mas assim, como que está? Yeah.
Nem vou levantar aqui a questão do ginecologista, homem, né? Outra. É uma questão boa para levantar. Não, mas o homem tem que fazer isso. O que está ali? Por uma questão de prevenção, sim. Por uma questão de prevenção, sim. Se isso te ajuda a despistar uma possível doença, né? Uma, talvez numa fase assim embrionária. E por que não? Sim, sim. Epa, agora, se você tiver muita fé e achar que a tua fé te permite, né, crer que esse mal nunca chegará à tua tenda, uhum, e que não há necessidade nenhuma de ter de fazer teste de próstata, ou seja lá o que for, então, epa, it's ok. O Lord, mas... ele tem a maior página, o maior canal de tênis. Yeah. Quando o doutor te faz o exame, tu és automaticamente pederasta. És que? Ulalá, ulalá. Bem maluco. Bem maluco. Olha, Pedro, a Ximena diz aqui algo importante. Uhum. Ela diz, temos de desconstruir isso. Muitos homens com problemas e não falam. Yeah. Eu conversei com uma irmã já há alguns mesitos e ela disse que ela sentiu que, pronto, o desempenho do marido não era o mesmo. E aí, por algumas razões, ele estava a ter ejaculação precoce. Yeah. Então, ela disse que tentou abordar a questão. Assim ela fez boi de rascunho para ter essa conversa. Ela fez rascunho durante muito tempo. Então ela disse que uma das vezes saíram de casa para ir tratar sei lá o quê. E ela aproveita a tocar no assunto. Ela disse, grande erro que eu cometi. Fulano e tal, tenho tanto anotar isso, amor. Ele disse o quê? Ela disse, ele teve uma reação assim, não boa, e pisou no acelerador. Ela disse, ele começou a acelerar. Ela disse, calma, falando. Ela disse, eu até me arrependi de ter tocado no assunto naquele momento. Ele reagiu extremamente mal. Ela disse, não estou, eu não questionei para isso. Eu quero que você, se eu sou tua mulher, eu estou a notar uma diferença no teu desempenho. Eu só quero que as coisas melhorem. Você não precisa agir assim, não. Ele ficou todo irritado. Então ela disse, calou-se e não tocou mais no assunto. Mas ela disse que depois de um tempo notou melhorias. E ela disse, ele foi se tratar. Ela disse, ele não disse nada, mas ele foi se tratar. Então valeu a pena. Valeu a pena, vai lá. Então, eu mas aí que... tem esse orgulho ali, é desnecessário, tá vendo? Orgulho desnecessário. Como, nós somos um, nós somos uma só carne. Não é aceitável, mas é compreensível. Não, Pedro, não faz isso. É compreensível por causa da natureza masculina, mas é necessário? Não é necessário. Eu também sou homem. Eu sei que esse mambo é gato. Ouvir esse mambo é gato. Mas, ui. Eu acho que é o tipo de coisa. Pronto. Sabe quando você reconhece um defeito e tem que trabalhar? Casa aí aparece, né? Mesmo numa coisa. Eu sofro esse tipo de preconceito toda hora. Depois conversar. Jesus. Não pode ser todos os dias. Aliás, é aqui. Trabalho. Vou fazer uma pergunta que pode soar muito ingênua, mas pronto. Quem não pergunta não aprende. Assim, eu se calhar devia ter vergonha de fazer essa pergunta, mas ui, tem muita gente ali que está pensando. Sério? Sandinga, vou perguntar. Qual é a pergunta? E eu acho que até é importante mesmo falar sobre isso. Quando estamos a falar de precoce, o que é precoce? Sério? Como é que nós medimos isso? É minha pergunta, é minha dúvida. É. E estás a ver por quê? Não, você não muita volta para fazer. O que é precoce? Quem estabelece o que é precoce? Não, porque existem informações que a OMS diz, sim, sobre um assunto, sim, a standard, o normal é isso. Sim. Agora, por exemplo, em relação a isso, a OMS diz alguma coisa ou depende da satisfação da mulher? Que é precoce, sim, que é precoce ali? E sabe por que é interessante mesmo? Nós temos, eu acho que vai ser difícil, tipo, estabelecer tal, mas
um meio termo. Tá, sabe por que é importante estabelecer isso? Porque o camarada que é precoce, que está com esse mal, ele pode simplesmente responder: você, mas é que está muito assanhado. Tá sabe? Porque ele é orgulhoso. Mas se nós tivermos aqui uma ideia, não, calma ali, o normal é mais ou menos por aqui. Ali nós vamos dizer, não, ela não está nada assanhada, brada, vê, estás distante do normal. Yeah. Estás a ver? Epá. Olha, aqui já está a responder. Menos de 5 minutos. Menos de 5 minutos. Josa é assuntosa, é, Josa? Josa. Ih, mas isso é Kelly Silva? Não, mas é o que eu... Na verdade, é o que acabou de se dizer, né? Que é muito relativo. Claro que existe... Eu acho que o padrão principal é a satisfação de um e de outro. E yeah, podemos continuar, né? Uhum. O padrão principal, ou ponto, né? É a satisfação de um e de outro, né? Se, okay. E a satisfação do parceiro, principalmente. Okay. Porque o objetivo final, para além e tentar então juntos buscarem por uma solução. Então, voilà. Creio que é mais ou menos. Está aqui a responder umas coisas. Então não é muito uma questão de timing, de tempo, mas sim uma questão de satisfação. Satisfação. Por isso é que isso também pode mesmo ser relativo de pessoa para pessoa, de casal para casal. Sim. Né? Porque a satisfação inclui aí muita coisa que é mesmo muito vossa e não é um padrão para todos. Sim. Ok, afinal até dava para responder a minha pergunta. Eu sabia que fiz muita tempestade, estava só com receio. Mas tá bom, todos que estavam ali não sabiam, pelo menos. Agora tem uma direção. Existem pessoas que nasceram, cresceram na igreja. Sim. E não tiveram, deixa eu colocar, e tiveram a graça de não ter momentos de desvios. Sim. Então, ainda que não vai se casar, sem nunca antes ter feito, se fez, não tem experiência, já fez, mas ele não tem experiência. Sim. Né? Esse tipo de casais ou esse tipo de pessoas dentro de um casamento costumam a gerar dificuldades? Não necessariamente. Não necessariamente. Não. Da tua experiência pastoral, tipo, que experiência podes partilhar conosco? O que é que se pode aprender dessa pergunta? Eu creio que, pronto, conforme dissemos antes, né, cada caso é um caso, cada casal é um casal. E a forma como vocês abordam a questão também acaba, como é que eu diria, acaba influenciando bastante. Yeah. Existem pessoas, tipo os dois, entram para a relação completamente inexperientes, yeah, mas com aquela vontade boa de aprender, sem tabus, de partilhar, de falar as coisas de forma aberta. E vão aprendendo juntos, vão se descobrindo, vão descobrindo e vão aprendendo juntos. E quando o jogo nesse quesito é desigual, ou seja, um é experiente e outro é inexperiente. Epá, eu já ouvi, por exemplo, de pessoas que dizem: não, minha mulher tem que ter alguma experiência, não quero casar com a irmã virgem, e porque eu acho que a irmã que eu vou arranjar tem que, pronto, ter já alguma experiência nesse lado, porque, pronto, para mim faz toda a diferença. E como também tem uns que, pronto, ele ou ela, né, tem alguma experiência e o outro não, mas conseguem casar normalmente e um vai ensinando, torna-se professor do outro. E assim crescem juntos. E então eu creio que é uma coisa que não é assim, tipo, exata, né? É, varia muito de casal para casal, em função de como as pessoas... E depois tem uma outra coisa, né? É a forma como a pessoa encara a própria sexualidade em si. Muitos tabus. Os conhecimentos que a pessoa vai adquirindo, né, ao longo do tempo, com relação, ou ao longo do seu crescimento, com relação à sexualidade, mesmo sem praticar, mas às vezes as definições das coisas e tudo mais, isso também pode influenciar bastante. Por exemplo, pessoas que vêm de meios ou até mesmo igrejas onde
tudo é pecado. Assim, tipo aquela lista aí que aquele apóstolo, não sei lá das quantas fez. Então, casas com um homem ou com uma mulher. Que vem do meio daquela. Com aquela lista ali. Tens meio caminho andado para ter assim, uma vida sexual frustrada. Tens mesmo. Mas se casares com alguém que, pronto, vem assim de um sítio mais, não diria até liberal, né? Uma coisa assim bem mais aberta, onde reina o diálogo, onde reina a instrução e tal e tudo mais, e que a pessoa está aberta ao aprendizado, e porque para quem já vem com uma lista assim desses pecados, não pode dormir com a mulher no dia X, a mulher não fica em cima, a mulher não faz, a mulher assada, a mulher cozido, o marido não pode não sei quem, não faz sexo quando tiver lua, quando tiver sol e por aí fora. Então, geralmente esse tipo de pessoas não tem predisposição em largar os seus preconceitos e aprender coisas novas. Ele já definiu. É assim, exatamente. Aprendi assim e aí vamos navegar ali. E se forem duas pessoas que vêm de um meio assim, né, com essas listas, e é para eles se entendem. Mas agora, se for alguém que tiver vindo de um mundo diferente ou de um meio diferente e que se une a alguém com esses preconceitos assim já bem estabelecidos, bem o termo certo enraizados. Foi enraizados, vai lá, fica muito mais difícil e complicado. Então eu creio que tudo passa também por aí. Pessoal, nós estamos a chegar ao final. Esse é o momento em que vocês escrevem, comentam, perguntam. Rabi está a dizer sem tabu. Não sei se estamos a ter tabu ou se queres... não sei o que queres dizer, Rabi. Glória, Potenciana está a ver. Olha, mamãe Chimene hoje. Chimene, muito mesmo, muito. Muito obrigado. Homem tem que ter capacidade de se controlar. Nós também. Eu não sei se se controla como, se é o quê. Pronto. Esse é o momento que recebo as vossas perguntas. Estamos a encerrar. Olá, Ruth Cunhaça. A Mônica Queta, Helena Mendes. Helena Mendes é minha tia. Aí. Yes, é tia Helena. A Banita sempre aqui. Yeah. Muito obrigado por isso. A Chimene é assuntosa, mas um casal jovem que só se procura uma vez por semana são saudáveis, são pessoas normais. A igreja precisa ensinar ao jovem que desfrutar da mulher da mocidade não é só ir no cinema. Jesus. Lucinda Sardinha, chegou tarde, Lucinda. De fato, por uma questão de redução de libido, à medida que a idade vai passando, a frequência diminui. mas existe uma frequência para se considerar saudável ou anormal? Isso depende do casal. Depende do casal. Então, havia uma pergunta bem... nada. Não, Moraes. Manuel Moraes. Tem aqui o Manuel Moraes. Como lidar com uma esposa que quer todos os dias? Sério? Bom, está aqui a resposta. Seja feliz com ela. Esposa, você sabia disso? Não, se vocês... Atenção, nós somos crentes. Você praticar onde? Ele sabia disso como? Saber não tem que ser necessariamente praticar. Não, mas é muita coisa que nós falamos no namoro que coisa. É muita coisa que nós falamos no namoro que não é verdade, não vai se efetivar na prática. Eu quando casar contigo, eu vou não sei lá quem mais, depois de casar um. E assim como ela também pode lançar isso no ar, mas que... Eu acho que, por exemplo, a question dela, a pergunta dele, é uma das que no namoro dá realmente para não perceber. Sabes por quê? Porque se a irmã é de facto isso tudo, geralmente o namoro ela vai ocultar.
por causa do preconceito masculino. Yeah. Se ela demonstrar isso no namoro, muito, ele muito vai fogo. Que ela é voada, que ela é x, x, x. Então, uma irmã que senta no namoro, bicho que é 20. Então, você tem 50 para distribuir, descobrir o gato também. Agora, você tem 30. Olha, a Ximena está dizendo, meu marido afinal está aqui na live, não vou falar mais. Mas mora que é o que conosco, meu Deus. Como lidar com uma mulher que não muda de posição na hora H? É. Não, é um outro Moraes. É um outro Moraes que está aqui, Manuel Moraes. Pronto. Não é esse Moraes, é o Manuel Moraes. Yeah. Não, mas na verdade, eu, sabe por que eu tô? Sabe por que eu tô sempre? Ah, o Basílio tá quase a casar, vai lá. No Moraes. Sabem, irmãos, eu estou sempre a falar da questão de diálogo. É porque, tipo, comigo foi um pouco assim. O que é que acontece? Eu cresci numa igreja, conforme eu disse, assim, muito conservadora. Igreja muito conservadora. Na minha casa nunca nos falaram de sexo, educação sexual, essas coisas. Tipo, mãe, pai, nunca. Então, na igreja também, quase que não se falava dessas coisas. E aí, tá, a pessoa foi aprendendo um bocadinho ali, aqui, colegas na escola e tal, e tal. Mas tem muita coisa que, tipo, eu só sabia aquilo que, entre aspas, né? Falavam lá na igreja que era mais no sentido das proibições, né? Não pode isso, não pode aquilo, né? Então, eu, quando me casei, tipo, casei com um pai, assim, bem desbocado, que ele fala, tipo, pensou, falou. E lembro que as primeiras vezes, nós casamos, fomos em lua de mel e tudo mais, e o Sidraque olhou para mim e perguntou, gostaste? Eu deram um soco, tá vendo? Eu disse... Não, eu não estava à espera de uma pergunta desse tipo. Eu fiquei assim... Que pergunta é essa, meu Deus do céu? Ele disse, é uma pergunta normal, gostaste? E depois ele disse, calma, amor. Nós precisamos falar disso. Nós precisamos conversar sobre essas coisas. Eu preciso saber se você está realmente a ficar satisfeita ou não e vice-versa. Então, para que isso aconteça, nós precisamos falar dessas coisas. E aí, então, a partir dali, eu fui tendo assim, devagar, porque eu vinha de uma realidade assim muito fechada. Aos poucos, eu comecei a ter assim uma abertura para falar dessas coisas. Pouco a pouco, fui tendo uma abertura e pronto, comecei a me escandalizar menos, porque no princípio me escandalizava. Com as perguntas, com as falas, com as abordagens, tudo. Yeah. E depois eu fui me escandalizando cada vez menos, até que eu comecei a me sentir à vontade para falar dessas coisas assim, sem tabus. Yeah. Então, por isso é que eu o Pedro está a rir. Por isso é que eu falo muito da questão de diálogo, questão de posição. Aliás, que o Basílio perguntou, não muda de posição, muda de posição. Mulher que quer, não quer muito. Homens, que também há mulheres que às vezes reclamam, né? Meu marido quer toda hora, que whatever. É uma questão de conversa, é uma questão de diálogo, é uma questão de... Epa, enfim. Aqui tem crianças, então há coisas que pronto. Manuel, como uma resposta para ti é... Faz muita recarga, mandioca com jinguba, sobremesa, melancia. Acha Lucinda. Quando ele perguntou com relação às pontas. Sobremesa, melancia. Então, coisa. Dizem que gengibre também ajuda. Não sei. Tangawizi dizem que também ajuda. Não sei. Ensine os homens que sexo não começa na cama. Liliana, yes. Miguel, seja bem-vinda, querida. Não. Essa é a pergunta da Geusa. A Liliana entrou agora e saudei ela. Não, afirmação. É uma afirmação. Afirmação. Mano, não começa só na cama, é? Não posso explicar muito, dizem que eu não tenho autoridade para isso. Então, quando o Pedro tiver que sentar, vai explicar. A solida de gengibre com alho. Gengibre com alho. Tá ouvindo a receita? Cauau, atum. Exatamente. A própria. Então é isso aí. Gengibre tá a falar que ajuda. Alho tá a falar que ajuda. Tem que se falar depois da intimidade. Saber se realmente o outro sentiu-se satisfeito ou
satisfeita com o sexo. Coito. Isso é, Banique a Cícia. Olha, eu acho que... É tempero para... Olha, isso para peixe, alho e gengibre. Olha, a Bani fez um comentário muito, muito top aqui. E tem a ver com o que a mamãe dela partilhou. Sentiu-se em pecado. Você parece com o microfone. O que você está falando está se ouvindo? Não, não está se ouvindo. Não está se ouvindo. Você desviou a irmã? Estava a desviar a irmã? Tem que ser primeiro, sou da bochecha. Nem da bochecha. Depois da direita do selinho. Nossa. É, de... Uma santa dessas. Nossa. Eu estava a falar sobre o comentário que ela fez sobre a, sim, importância do conversar e tudo mais. Chamou uma atenção, né? Que a mamãe ela disse que foi conversando, foi conversando, foi conversando até se sentir mais à vontade. E nota que a primeira pergunta não era confortável. Isso me faz questionar agora. Os casais que não conversam, quantas mulheres insatisfeitas estão ali e nunca abriram a boca? Ué. Não, tem que conversar, ué, tem que perguntar. Tem que perguntar. Assim, há coisas que eu não vou ler, mas vocês ficam, leem só os comentários, estão a dar muita dica, muito, muito fixe aqui. Uhum. Sim, conversa é muito importante para o casal. Ajuda a melhorar a vida no quarto. Realmente, ainda é um tabu no meio da igreja falar sobre este tema. Mas é muito bom porque muitos casais não têm e está a estragar muitos lares. Yeah. Manos, conversem. Conversem mesmo. Eu não entendo casais que não conversam. Não sei se perguntam se fazer um quê. Olha, pronto, está aqui. Rabi pela primeira vez falou uma coisa interessante. Pi, Rabi disse, perguntem mesmo, não tenham medo da resposta. Perguntem mesmo, não tenham medo da resposta. Eu acho que uma das razões pela qual os homens não fazem essa pergunta é porque têm medo, yeah, da resposta. Yeah, yeah. Não deviam ter medo, porque a resposta, yeah, pode ajudar a melhorar. Yeah, yeah. É Cláudia, né? É Cláudia, sim, né? Cláudia, manda ver a pergunta. É, eu acho que sim, né, mamãe? Em parte também, em parte também, sim, sim. Kawawa. Yeah. Mas assim, essas coisas podiam ser. É um bocado. Tem que ver bem. O que é que você vai tratar? Sim, tipo, há conversas que de fato precisam começar desde o namoro. Sim. Mas ainda assim é preciso ver bem, porque algumas pessoas a conversa é preliminar. Sim, exatamente. Vão começar a conversa, no fundo, e depois no vai fundo, terminar. A dada altura, aquela informação que estão aí a partilhar, vão pôr em prática. Yeah. Então é preciso ter sua atenção nisso. Sim, sim, sim. É verdade. E depois perceber também até, ou seja, a sensibilidade dos sentidos. O, sim, sentido auditivo dele ou dela já é bem sensível. Mano, esquece, não é bem. Kawau perguntou. Sim mesmo. O quarto vale tudo. Epá, não sou casado, não posso responder essa pergunta. As perguntas são mesmo para uma mamãe. Uhum. Tem aqui pelo menos duas ou três perguntas que eu vou querer ler. Kawau perguntou. No quarto vale tudo? Não. Será que vale tudo no quarto? O que é que vale e o que é que não vale? Bom, no quarto não vale tudo. Não, assim, eu penso que não, que no quarto não vale tudo, porque existem aquelas coisas que não são moralmente corretas, mas que às vezes é moralmente, e vamos até dizer, e morais também no que diz respeito à Bíblia, né? Ou às Sagradas Escrituras. Então, mas pode ser fantasia de um ou de outro. Por exemplo, eu em tempo estava a ver, acabei vendo
uma, acho que é podcast, né? De uma rádio online, e eles entrevistaram uma transexual. Eu acho que ela não é muito famosa, acabou tendo visibilidade justamente por causa daquele podcast, acabou tendo alguma visibilidade, mas ela é prostituta, ela faz trabalho de prostituição, ela assumiu-se como tal, ela não, até ele, pronto, assumiu trabalho como prostituta ou tuta, não sei, e pronto, e chamou uma atenção algo que ela disse assim, olha, eu recebo muitos casais. Ela disse, de princípio, eu tinha relações com homens, só com homens. Mas depois comecei a receber propostas de pessoas a me perguntarem se eu podia exercer os dois. Se eu podia algumas vezes fazer papel de homem e outras vezes de mulher. E eu disse que nunca havia feito, mas que podia tentar. Ela disse que tentou e o resultado, gostou do resultado. Então, a partir dali, começou a fazer isso e a receber casais. Casais mesmo, casais. Marido e a mulher que tem essa aventura ou esse, sei lá, se, fantasia, vá lá, e que vão para a procura dos serviços dela e estão ali os três e pronto. Então, no quarto vale tudo? Não, não vale tudo. Coisas do género. Há pessoas, por exemplo, que têm fantasias com pornografia e aqui acham que de uma forma de apimentar, né? Epa, desde que seja nós, casal, a vermos juntos, não há mão nenhum, e vamos então, vamos ver pornografia juntos, e aquilo vai apimentar a relação. Não, isso é daquelas coisas que não convém, não incentivo. Existem, por exemplo, há uma irmã, uma vez que eu disse, mamãe Stella, eu ando muito, também me mereço, eu ando muito. Fui parar num chá! É! O que estavam a falar ali, eu disse, o que? Disse, e ela disse que estavam a falar muito de sexo virtual. Sexo virtual? Estavam a falar de sexo virtual, aí a defenderem que pode, deve, faz, tal, não sei o quê, faz vídeo, manda, recebe vídeo, recebe... Disse, como então? E aí, pronto, tinha lá já uma mãe aí, a mais instruída a passar e tal, e a explicar e tudo mais, mas então é daquelas coisas que não convém, não, intimidade do casal, eu não incentivo e nem recomendo ninguém a fazer vídeo íntimo, ah não, estou a mandar para o meu marido, ah não, uma foto íntima, há muitos riscos, ah não, uma foto íntima, não, é só entre nós os dois, vou mandar, não aconselho, ah não, liga a câmera do teu lado, eu ligo a câmera do meu lado, você fala coisas, eu falo coisas, depois come on, começa assim, depois depois vai para outros níveis de masturbação e coisas do gênero, então não aconselho, então para dizer que na sexualidade não vale tudo, não é verdade, no quarto não vale tudo, então desde que seja moralmente correto e haja concordância entre os dois, vale, ok, mas como fica a questão das irmãs que não se sentem satisfeitas com o tamanho de uma questão de vida cultural? Tem um caso, não sei mais quem. Vou pedir para o meu professor. A pergunta da irmã é: como fica a questão das irmãs que não se sentem satisfeitas com o tamanho do marido? Temos ouvido muitas pessoas. Eu nunca ouvi, sabe? Nunca, ainda nunca me chegou uma reclamação do gênero. Mas. Sim, mas agora, exatamente. O tamanho é muito grande, é muito pequeno. Jesus Christ. E pô, não sei, se calhar é. A Lucinda diz que o som está baixo. O som do Maurício. Ok. Uau. Insatisfação por causa do tamanho. Sinceramente, eu creio que deve-se estudar as... não diria as razões, né? Porque já é mesmo pequeno ou grande. A razão já está ali. É para ver formas de ultrapassar isso, porque... Eu acho que a fisionomia do órgão genital da mulher, em certa medida, se for muito grande, né, eu acho que com o tempo se adapta.
se adapta mesmo. Eu creio que com o tempo se adapta. E agora, se for muito pequeno, epa, dizem que é aí olhos ou pomadas, ou não sei se torna aquilo maior ou dá uma sensação de maior. Mas epa, se não for medicalmente, como é que se diz? Solucionável. Não, não diria ter solucionável. Se não for algo assim que faça mal ao organismo, se calhar, epa, recomendaria, né? Tentar essas pomadas ou olhos que não sei se torna grande ou se dá uma sensação de grande. Yeah, mas que buscar uma ajuda de alguma forma. Yeah. Eu acho que vale a pena sugerir aqui, não me lembro agora quem comentou isso, mas pode ser uma sugestão aqui para essa pergunta. Alguém disse, é preciso ensinar os homens que sexo não é só penetração. Também. Então, pronto. Sexo não é só penetração. E é uma coisa, na verdade, que... Compensa, onde é pequeno, compensa alguma coisa depois. Yeah, mas isso, na verdade, não é só uma coisa sem ensinar aos homens, até às mulheres. Porque se você percebe que sexo não é só penetração, algumas desculpas de algumas mulheres de dor de cabeça deixariam de existir. Porque você sabe que, para satisfazê-lo, você não precisa simplesmente tipo, daquele momento todo, né, que envolve penetração e tudo mais. Você, existem muitas outras formas de você poder satisfazer o parceiro. Yeah. E agora, quanto ainda à questão do tamanho, né? Muito. Pequeno, é só pequeno, ter craqueza. Né? Yeah. Grande não é tanto problema, pequeno é só ter craqueza. É só ter craqueza. Sim, é mesmo isso, Ximano tem razão. O melhor jogador do mundo é pequeno. Só que eu acho que isso não é uma resposta observada assim, tipo, linearmente. Exatamente, yeah. Cada caso é um caso. Yeah. Sentar. Você pode dar uma master, desculpa de cortar. Há casos que você pode dar muitos conselhos, se não tem craqueza, investe nisso. E há mulheres que atingem o apogeu da coisa na penetração, né? Uh-huh. Isso é fato. Vamos ver? Há mulheres que até aconteceram a penetração, já está no êxtase, já está. Mas outras mesmo não. Essas. Você precisa saber lidar com isso. Essa questão das pomadas que a Marcela falou podia ser uma solução, mas não é algo que você vai aconselhar e ele vai fazer. Você vai ser que tem que ir ao médico, sim, né? Depois não é injeção, é uma pomada, pode, não pode. Vai. Exatamente. Eu acho que o conselho para isso não é assim linear, num podcast, fazer isso, né? Os que têm essa questão, o casal que vive isso, cada caso é um caso, aborda um de forma particular alguém. Yeah. É verdade. Vá lá. Prontos, alguém perguntou como lidar com uma mulher que não gosta de receber críticas. Uau, isso é bem complicado, mas é daquelas coisas que começam do namoro. Começam no namoro, essas coisas, né? Sendo aquelas agora ele já casou, já está lá, agora vai fazer como? É só gerir. Agora é só gerir. É só gerir. Faz um curso intensivo de gestão. Por acaso, há dias estávamos a ter um debate no... Nós temos um grupo de mulheres lá da igreja do WhatsApp. Então estávamos, já não me recordo qual era o tema, e pronto, estávamos a ver essa questão de separa, não separa, então, mas fez, não sei o quê. Então, e uma das irmãs disse, a Joana, ela disse, olha, casem bem, minhas irmãs, casem mesmo bem, porque depois de casar, depois de colocarem o anel, o DJ, a tia dos grelhados, todo mundo vai dizer, minha filha, aguenta só, o ajudante do DJ, ninguém vai te incentivar a separar, então... Para dizer que são coisas que nós podemos, sim, senhora, ver durante o namoro, principalmente pessoa que não gosta de receber críticas. É fácil identificar esse tipo de pessoas. Não gosta de ser contrariado ou contrariada, tem sempre razão e tal. E é, mas só que nós, às vezes, como a paixão é cega e tal, não nos permite ver o que deveríamos ver ao longo do namoro, deixamos passar esse tipo de coisas para sofrer as consequências no casamento. Yeah, porque é muito complicado viver com alguém que não se deixa, né, repudiar nunca, tem sempre razão, dono ou dona da verdade. Yeah, é bem complicado. Glória a Deus. Eu amei a conversa de hoje. Eu acho que foi muito produtiva e gostei também do fato dela ter sido muito abrangente. Falamos de muita coisa. Não ficamos presos num tema. Falamos sobre muita coisa. Amém.
algo que eu ia perguntar, só que depois fugimos do assunto. É uma pergunta provocada, tipo, eu peguei palavras que foram falando. A dada altura falaram sobre algo que deveria ter, que a Cruz deveria ter resolvido ou que a Cruz resolve. Né? Está a dizer que queremos parte 2 dessa conversa. Essa... Tá bom, vamos ver isso. Coisas que a Cruz resolve ou que deveria ter resolvido. Devia ter resolvido os filmes também? Ah. Ou esse mama vai ficar mesmo assim? Uau. Epa. Bom. Como eu não sou... Acho que eu não sou... Acho que eu não sou ciumenta. Ou se calhar não muito. Eu acho que, pronto, existe aquele... Aquela espécie de zelo normal. Talvez poderíamos... associar ao ciúme level baixo, né? Num nível assim aceitável, que é necessário. Prontos. Mas depois existem já aquelas coisas assim, mais, pronto, um pouco paranoicas e tal, onde a mínima coisa que o parceiro ou a parceira faz para ti tá namorando. Nós ouvimos muito essas reclamações. Ela tá namorando. Aí o irmão que disse, mas não, se eu só lhe dou X, como é que ela consegue fazer isso tudo no mês? Com o X que eu lhe dou, ela consegue fazer tanta coisa assim, ela está namorada. Fala bem, pra... não mais. Fala para a esposa. Bem, não mais. Nada. A esposa se vira, faz uma coisa daqui, outra coisa dali, um biscato dali, outro dali. Ele disse, não pode, eu só lhe dou X. Mas como é que ela resolve fazer tantas coisas ao longo do mês? Ela só pode estar namorada. Yeah, então, temos aí esses ciúmes, assim, às vezes, meio, não sei se eu chamaria de descontextualizados, que o mais fácil seria conversar com a esposa e tentar perceber melhor a coisa, mas a pessoa decide fazer esse alarme aí todo. E depois tem, aliás, nós falamos, por exemplo, do ser esposa de pastor, né? Ou de servo de Deus, e que também às vezes tem essa questão ali. Teu marido está sempre rodeado ou ladeado de muitas servas do Senhor, tem sempre irmã, e que aconselho que liga para exatamente quer uma ajuda daqui. E se você não for equilibrada, isso aqui pode ser a fonte de um problema muito grande. Yeah. Epa, legítimo não sei, mas não é o mais certo, porque epa, o pastor é um, entre aspas, um bombeiro, né? E existem, o pastor às vezes sai no meio da noite, tem incêndios que acontecem fora de hora, e o pastor às vezes levanta no meio da noite. Há momentos que ele, pronto, delega, há situações que às vezes ele pode ligar para um outro obreiro e dizer, fulano vai atender e tal, tem, sei lá, o filho da irmã fulana está passando mal, ou tem uma situação de doença, ou estão a se bater, por exemplo, e tudo mais, fulano, pronto, vai para lá e veja isso. Mas há casos em que, pronto, ele tem que ir, tem que se deslocar, tem que ir lá ter. E muitas das vezes até, no meu caso, o pastor às vezes desliga o telefone no meio da noite. Mas ligam para mim. Eu vou falar com o pastor. Vem pro meu número, eu tenho que atender cordialmente. Passar o telefone para o pastor, não importando a hora. Yeah, então, há que se ter em mente isso. Yeah, e aí, voilà, não ter esse ciúme aí à toa de ver coisas onde não existem, porque senão pode ser o início de um grande problema para o ministério e vida familiar, né, do pastor. Yeah. Ok, muito obrigado, Mamá Stella. Acho que já havia compartilhado contigo o meu prazer em tê-la aqui novamente. Ximena é uma chata, é? Nós entendemos quando é Monique mesmo. Muito obrigada por aceitar o nosso convite. Muito obrigada por tudo que partilhou conosco aqui. Amém. Olha, os feedbacks que estamos aqui são muito positivos. Alguns pedem, amém, inclusive, parte 2. E, pelo menos na minha cabeça, é óbvio. Pessoas que partilham o que a Mamá Stella partilhou aqui precisam estar aqui mais vezes. Então... Na minha cabeça já está, já parte 2 já está agendada. Então é só chegar a data certa, o momento certo. E tem que ser assim. A Bani disse que alguns escondem os telemóveis. É complicado, irmãs. Não liguem tanto assim também para os pastores. Não liguem tanto. Mas pronto, ossos do ofício. Pi. Não, tá fechado. Muito obrigado, Mamá Stella.
Hoje foi necessário, porque isso não está muito bom. Yeah. Mas vamos estar de novo. Vamos estar de novo. Nós aqui não somos machistas. Quer no próximo março? Próximo março? Não. Aí é. Tem homem aqui que já repetiu. Não. Sei lá, não. Eu que agradeço. Amém. A honra e o prazer é todo meu. Muito obrigada. Obrigada mesmo. Pessoal, muito obrigado por estarem ali. Esta é a Dose de Liberdade, essa é a Mesa da Liberdade. É um trabalho que é feito com a produção da Marquetia. Yeah. A Marquetia é esse pessoal abençoado, uma empresa séria que trabalha nessa área de marketing digital e multimédia. Então, sempre que vocês precisarem de sessão de fotos, filmagens, edições de vídeo, contactem a Marquetia. A Marquetia está no Facebook, está no Instagram, está no YouTube. Vocês podem encontrar o trabalho. Sempre que vocês precisarem de lives, a Marquetia faz. Quer ter um podcast, contacta a Marquetia. Vamos conversar. A Marquetia. Vamos não. Eu não sou funcionário nem sócio da Marquetia. Mas a Marquetia consegue dar a resposta às tuas necessidades. Muito obrigado a você que ficou aqui até esta hora. Muito obrigado pelos teus comentários. Muito obrigado pelas tuas partilhas. O que eu vou pedir a vocês é que vocês possam pegar nesse link e enviar pelo chat. Você que acompanha essa conversa, viu a riqueza, viu a profundidade da conversa, a produtividade da conversa. Partilha. Quanto mais partilhamos, mais enriquecemos. Partilha com os outros. Nós várias vezes aqui falamos sobre, epa, são as coisas que não se ensinam, devia se ensinar mais. E essas coisas nós tivemos a falar aqui, vamos fazer chegar para outras pessoas. E você que nunca teve a oportunidade de seguir a nossa página, siga a nossa página, põe aí um gosto. Acho que ainda não tivemos a oportunidade de falar aqui ao vivo e agradecer aos mais de 2 mil seguidores que já temos. Para alguns podem dizer, só não. Para nós não é só. Nós agradecemos cada uma das pessoas que fez isso. Vocês são parte desse trabalho. Vocês aumentam a nossa audiência. Vocês aumentam os nossos números. Vocês colaboram conosco nesse sentido. E nós somos gratos a vocês. Muito obrigado a todos vocês. Sejam angolanos, amem Angola. Sejam luandenses, amem Luanda. Cuidem da nossa nação, cuidem da nossa capital. Sejam responsáveis nas vossas escolhas. Lembrem-se que... Como é que é? Não, isso aí eu não vou falar sobre isso. Dia 31 faz o que você acha apropriado para ti. Usa a tua consciência e decide. Yeah? Decide o que você acha correto para ti, faz. Eu já decidi o que eu vou fazer e vou mesmo fazer. Yeah? Minha decisão já anda tomada há muito tempo. Então, cuidem da nação, vamos ser responsáveis, vamos cuidar todos nós da nossa nação. Não somos obrigados a ficar calados sempre e não somos obrigados a falar sempre, mas temos que ser responsáveis. Ser sal da terra, ser luz, é também isso. Então, não vão nesses ventos de doutrina que te obriga a esquecer a nação. Não faz isso. Isso é do diabo. Resumidamente é do diabo. Então vamos lançar fora esse tipo de coisa. Partilha. Ainda não estou. Partilha, contamos com vocês. Que Deus os abençoe. Como sempre dizemos, permaneçam livres. Que Deus os abençoe.